Globo, clima de decisão continua na quarta-feira de futebol. É assim, ainda era dia quando o pessoal começou a chegar no Morumbi. Cada um foi se virando do jeito que dava, matando a fome, esperando o time chegar. E agora, mais de 60 mil pessoas aqui no estádio do Morumbi para acompanhar o São Paulo em mais uma decisão internacional. O São Paulo recebe o Tigre da Argentina e o jogo vale o título da Copa Sul-Americana de 2012. Como se sabe, 0 a 0 lá em Buenos Aires. Na decisão, gol marcado na casa do adversário não tem peso para desempate, o que significa dizer que qualquer resultado igual, qualquer empate, vai levar a decisão para a prorrogação e, se necessário, para os pênaltis. Quem vencer o jogo vai levar o título da Copa Sul-Americana. Os argentinos são os grandes vencedores da Copa. 5 conquistas em 10 edições. O time do São Paulo tenta o segundo título para o futebol brasileiro. Só o Internacional foi campeão. O Goiás e o Fluminense conseguiram chegar à decisão, mas não levaram. Mais de 60 mil pessoas, eu repito. E o São Paulo botou esses ingressos à venda e em um dia eles se esgotaram. Esse é o clima no momento em que entra em campo o São Paulo Futebol Clube. De 3 Libertadores, 3 Mundiais. Tricampeão brasileiro recentemente em 2006, 2007 e 2008. E depois disso, não conquistou mais nenhum título. De tão acostumada com conquistas, quem imagine que a torcida não andava muito contente. Hoje, pode soltar esse grito aí, preso na garganta de é campeão. Assim o Morumbi recebe o São Paulo. Que a gente pode ter certeza, nesse campeonato tal vale muito, esse outro vale pouco menos. Claro que cada campeonato tem o seu peso, mas pro torcedor, pro time, pro jogador, decisão é decisão, título é título. Volta olímpica, não tem como esquecer. E a torcida também homenageia o Lucas. É um encontro de duas gerações do São Paulo hoje. O Lucas tem 20 anos de idade, fez em agosto, nasceu em 92 e está sendo aí saudado pela torcida, até amparado pelos seus companheiros. Chorou barbaridade na última entrevista coletiva. Quando o Lucas nasceu em 92, o Rogério já era do elenco do São Paulo, já era a reserva do Zete, já estava participando do time de cima e um ano depois foi campeão da Libertadores. Ergueu títulos, vida Libertadores, o Rogério, vida Libertadores, bimundial, erguendo taça como capitão do São Paulo. Hoje ele tem a chance de erguer mais uma, faz 40 anos em janeiro. Esses 20 anos que separam os dois, hoje uma geração que está junta para tentar levar o São Paulo ao título da Copa Sul-Americana. E o Lucas está com grande moral, lógico, com o torcedor. Um jogador de grande passagem pelo São Paulo, são mais de 100 jogos, mais de 30 gols. Ele vai para o Paris Saint-Germain, como se sabe. Imagino que ele está encantado, né? Vendo a torcida agradecer, soltar bandeira. Ele agora saúda o torcedor. Belíssima recepção e a resposta do Lucas. Parabéns para a torcida do São Paulo e para o Lucas. Já imaginou o que está passando na cabeça dele agora? A vontade de fazer um grande jogo e se despedir com o título. Chegou ao São Paulo com 13 anos de idade, não conquistou ainda título como profissional no São Paulo. Abel Neto, no momento em que o Tigre entra em campo, vamos ouvir o seu primeiro destaque. Abel, o time do São Paulo está nesse clima. Clima de torcida é uma coisa, do time é outra. Sabe que a parada pode ser dura. Abel, boa noite.
Boa noite, Kleber. Boa noite a todos. É claro que a torcida tem aquele entusiasmo, inclusive já vi vários torcedores lá fora comprando a faixa de campeão. O time respeita muito o adversário, o Tigre, mas está otimista também pelo futebol que o São Paulo vem apresentando, invicto nessa Copa Sul-Americana e não levou nenhum gol nos jogos dentro de casa. Vem com William José no lugar de Luiz Fabiano, falando muito em paciência. Os jogadores dizem que o São Paulo não pode se enervar, não tem pressa de fazer gol e também tranquilidade, sem entrar na provocação dos argentinos. Kleber. São 4 vitórias e 5 empates do São Paulo na Copa. Em casa ganhou do Bahia, empatou com a Liga de Loja, ganhou do Universidade do Chile e empatou com a Católica. E hoje pega o Tigre, que é muito mais forte em casa do que fora. E disputa sua primeira grande final. Mas é time argentino, é time, no bom sentido, bem malandro. Boa noite, Marco Aurélio Souza. Boa noite, Kleber. Boa noite ao amigo ligado na Globo. Sim, é um time argentino, é um time malandro. E como todo time argentino, gosta de uma confusão. Já antes do jogo teve uma confusão se o Tigre poderia aquecer ou não no gramado. Ganharam a briga, invadiram o gramado e conseguiram aquecer no gramado do jogo. Só tem uma modificação em relação ao time que jogou lá na Bomboneira. O Donati, que foi expulso naquela confusão com o Luiz Fabiano, não joga. Joga no seu lugar um garoto de 19 anos, o Godoy. É um lateral direito, Kleber, que vai fazer hoje apenas a sua terceira partida como profissional. O Tigre nunca foi campeão argentino, só em divisões menores, da primeira nunca, e disputa aí a sua primeira final internacional, apesar de ser um time com mais de 100 anos de história. Caio Ribeiro, o clima, o Lucas, o Rogério, o favoritismo contra um adversário esperto, como se viu lá na Bomboneira. Chegou a hora que todo jogador gosta de jogar, a hora que vale título, a hora de abraçar o seu torcedor, casa cheia, clima de decisão. Eu acho que chegou a hora do São Paulo, principalmente desses jogadores, darem uma resposta para o torcedor. Se eu tivesse em campo, você ia encher o Lucas de bola? Mas não tem a menor dúvida. Ele está com pouca vontade. Nossa senhora, ia falar, garoto, esses caras te adoram, vai lá e decide para mim. O Morumbi lotado e agora a execução do hino nacional brasileiro. Confusão antes do aquecimento do Tigre, houve um show da Madonna aqui no Morumbi e na hora que os jogadores subiram, essas são imagens gravadas, seguranças de bom porte físico, eles tentaram tirar da cabeça dos jogadores do Tigre a ideia de se aquecer dentro do campo. Claro que eles devem ter recebido ordem de alguém, mas os jogadores conseguiram dar um drible e foram para o campo se aquecer. Foi esse momento que esquentou. O Tigre tem todo o direito de se aquecer no campo, como em Copa do Mundo, é isso, Cassino? Tem direito, mesmo que não seja estatutário, normalmente é como o fair play é um direito adquirido, não é direito escrito. Exatamente, é como fair play, devolver a bola para o adversário não está escrito na regra, mas normalmente é uma norma de boa conduta entre os clubes. Henrique Ossi, é bom juiz o chileno? Bom juiz, bom árbitro, 38 anos, pré-selecionado para a Copa, vai acontecer em 2014 no Brasil. Talvez as duas últimas recordações mostrem bem o que é o Ossi. O Ossi apitou Boca
e Corinthians, a primeira final da Libertadores da América, e apitou o Superclássico agora Argentina e Brasil. Vamos então às escalações de Tigres São Paulo para a grande decisão. Começando pelo São Paulo, o time da casa. O São Paulo do capitão Rogério vem para campo com o Rogério no gol número 1. Na defesa, 13, Paulo Miranda. Os dois zagueiros, 3, Rafael Tolói. 4, Rodolfo. E pela esquerda, com a camisa número 6, o Cortez. No meio campo, o São Paulo tem Wellington, número 5. Denilson, número 15. Dois jogadores formados no São Paulo. E o Jadson armando a equipe com a 10. Na frente, Lucas, despedida, quer se despedir, campeão, número 7. 19, o William José entra no lugar do Luiz Fabiano. E pela de esquerda com a 17, o Osvaldo. Esse é o time do técnico Ney Franco. Hora de conferir o Tigre da Argentina, da cidade de Vitória, na grande Buenos Aires. Vem com o goleiro número 17, Albiu. Na defesa, 13, Godoy. 21, Echeverria. 23, Paparato. 22, Orban. A linha de meio campo, pela direita, 8, Galmarini. No meio, 4, Ferreira. 15, Dias. E pela esquerda, número 11, Leone. Na frente, Bota, número 19. E com a camisa número 9, o Maggiolo. Esse é o time de Néstor Gorosito, o técnico da equipe argentina. Foi jogador de futebol, foi da seleção argentina. Henrique Ossi Zapita, com Francisco Mombria e Carlos Astroza como assistentes. Os três são chilenos para estar para dirigir a grande decisão da Copa Sul-Americana 2012. Sempre lembrando, se é que você já não está super por dentro, empate leva a decisão para a prorrogação, seja qual for o placar. Foi 0-0 lá na Argentina, mas na final a Copa Sul-Americana, como a Libertadores, não tem a história do gol marcado fora de casa como critério de desempate. Quem vencer leva. O Tigre tenta um título inédito, o mais importante na história do clube, que é de 1902. O São Paulo, uma conquista inédita. Campeão da Libertadores, campeão mundial, tantas vezes campeão aqui no Brasil. O São Paulo tenta a primeira conquista na Copa Sul-Americana. Um título que o Brasil tem apenas um, com o Internacional de Porto Alegre. Chega a sua quarta decisão o futebol brasileiro. São Paulo e Tigre. Vai começar o jogo com a arbitragem do chileno Henrique Ossis. Morumbi em festa, bola em jogo. Para você ligado na Globo, a decisão está rolando no Morumbi. São Paulo vai bem para o campo de ataque. Jadson dominou, recebeu do Lucas. O Osvaldo já arriscou de longe, bateu para fora, mas valeu a velocidade, a chegada incisiva, o primeiro chute a gol. Já até provocou do Albiu a primeira bronca no sistema defensivo. E levanta mais uma vez o estádio do Morumbi. Vai ser o clima durante todo o jogo. Resta saber o quanto o São Paulo consegue levar para dentro do campo essa força que vem do torcedor, a pressão em cima dos argentinos. Um time experiente, um time que sabe levar também as situações de adversidade. Aí o São Paulo com o Denilson no meio. Protegeu e toca na direita para o Paulo Miranda. E é fundamental que o São Paulo não entre em nenhuma confusão. De vez em quando o Tigre bate mais forte. São Paulo também não alisou lá em Buenos Aires, mas apanhou muito mais do que bateu. Em determinado momento pegou a pilha. Aí o William José tocou a bola no meio, tentou e foi derrubado o Lucas. Uma chegada mais forte. E isso eles fazem mesmo. Chegam forte, às vezes com deslealdade. Nesse caso, uma trombada dura do Orban com o Lucas. São Paulo trabalha na defesa de Rafael Tolói para Rodolfo. Rodolfo toca a bola no meio para Jadson. Chegou a fazer discurso o técnico Gorosito que o Tigre subiria um pouco mais a sua marcação, mas começa o jogo todo ele no campo de defesa. Lucas, boa bola para o Jadson. O Lucas deve estar muito afim de arrebentar nesse jogo de despedida. Janeiro para o Lucas, casa nova, cidade nova, vai morar em Paris e vai jogar no Paris Saint-Germain.
Lucas. Boa jogada, tocou no meio. William José tentou um toque. Com categoria, a defesa tira. Aí o Bota vai procurar o primeiro lance ofensivo do time do Tigre. Girou bem. É bom jogador o Bota. Agora não chegou no Maggiolo. Ele foi para o chão, desabou, queria falta. O Rossi estava bem perto do lance. O Wellington. Se manda o São Paulo pela direita, Lucas. Pegou. A torcida arregala o olho para ver a jogada. Ele preferiu um passe para o Wellington. Passou bem o Wellington. Tentou. Dois dribles, o primeiro deu certo, o segundo não. E quer bola o Wellington. Lucas. Agora é a vez dele tentar fazer a fila. Entrou bem no lance, tocou para o Jackson. Bateu para o gol. No meio do caminho, a bola desviou, bateu em Godoy. Agora o juiz está marcando uma falta contra o time do São Paulo. Teve um lance mais forte ali na entrada da área do Tigre, envolvendo o Jadson e o camisa número 8, o Galmarini. A impressão que eu tive ao vivo, o Galmarini foi forte, ficou no chão, o Jadson também deixou. Ó, essa foi a dividida. Viu como o Galmarini levantou o pé, o Jadson também. Na sequência, acho que o Jadson deixou de leve o pé. Houve a jogada perigosa, na verdade, do Jadson, que erguiu demais o pé na disputa da bola, teve vantagem no meio do campo. O Escobar deixou o jogo seguir e marcou a falta no meio. Bola levantada pelo Paparato para o campo de ataque. O juiz não está querendo muita... não dá muita chance não para nada. Trombada ele marca. Essa foi a jogada. A trombada foi forte e o juiz podia até considerá-la normal. Aquele pisão foi um pisão, mas não vale a pena botar essa onda. Meteu o pé nas costas do Lucas, que não é um pisão só para machucar, é mais para provocar. Essa é a provocação que não pode pegar. Essa é a catimba que a gente sabe que o argentino, quando é inferior, e o Tigre tecnicamente é inferior ao São Paulo, traz o jogo para uma linha que nivelam as coisas. Aí o São Paulo tem que ter cabeça para não responder, para não revidar e se preocupar só em jogar bola. Catimba, para muita gente, faz parte do jogo. A provocação, tentar desestabilizar o adversário. O que não faz parte é violência, agressão, pontapé. Aí vem o Cortez. Jadson. E brasileiro também não é nenhum santinho jogando bola. William José, girou, bateu. A bola explodiu no Echeverria. Mas eu penso que o argentino sabe melhor o limite. Sem dúvida, sem dúvida. E a questão da força desproporcional. Vamos dizer que eles estão um ano à frente nessa escola. Parte outra vez o time do São Paulo. Bola do Denilson no meio. Lucas tentou, perdeu e na sequência acabou cometendo a falta. Já passamos de 5 minutos. O time do Tigre mal avançou além da intermediária defensiva do São Paulo. São Paulo vai procurando achar o caminho. É um time que tem boa concentração defensiva, se fecha forte. E essa aí é a onda. O goleiro demora, dá uma esfriada, tenta ao máximo quebrar o ritmo São Paulino. A bola vai voltar para a equipe brasileira, domina Rodolfo. Resolveu lançar a bola para o Lucas. Ele girou para escapar do Orbán. Não é uma bola fácil essa. Os argentinos marcam bem em cima, né, cara? Ela vem na altura do peito, assim, até o cara se ajeitar para dominar, a chance de levar um tranco, que até não é falta, e se desequilibrar é grande. Quando a bola vem no chão, principalmente com o Lucas, com o Oswaldo, que são jogadores de muita velocidade, você já tem a possibilidade de dominar tirando do adversário. Essa bola um pouco mais alta, na altura da cintura ou do peito, aí você se tenta primeiro dominar e perde o tempo de reação para virar. Bateu na bola o Echeverria. O São Paulo recupera com o Lucas. Indo para cima em praticamente todos os lances. Bobeou o Wellington. Também não recebeu uma bola muito fácil. A recuperação foi ótima. O Denilson protegeu. Você notou como o Dias vai no tranco. O Denilson precisa tomar cuidado. Ele de vez em quando também perde a paciência. Jadson joga a bola.
bola em cima do William José. Dominou, girou. Queria falta. E foi. Esse tipo de lance, toda vez que eu vejo um jogo com arbitragem que não é brasileira, é principalmente dos países sul-americanos, quase nenhum árbitro dá esse tipo de falta. Você viu que o Gaciba, imediatamente, fosse ele, árbitro daria. É, se a gente vê a imagem de forma lateral, houve realmente um empurrão nas costas. Eu acho que os árbitros brasileiros marcam falta demais, mas os sul-americanos também deixam o jogo correr demais. A jogada do time do São Paulo. Buscou a bola o Osvaldo. Denilson com Cortez, girou, ficou bem de frente para a marcação, tenta se livrar do Galmarini, e encara de novo, não consegue evoluir, no entanto, o Cortez. Jadson, todo recuado, outra vez o time do Tigre, bem o Wellington, dois bons dribles, o terceiro também saiu, e o quarto, botou na frente demais, vai sair do gol, o Alpio, e faz a defesa. É isso que o Wellington tem que fazer. Já está muito claro o posicionamento tático da equipe argentina. Todo mundo marcando atrás da linha da bola. Vem com o principal objetivo de não sofrer gol. Se der numa bola parada, aí ele vai tentar o gol. Quem arma o time do São Paulo com uma marcação forte são os homens que vêm de trás. O Cortez por uma lateral, o Paulo Miranda pela outra e principalmente os dois volantes que tem que aparecer para o jogo. E se o campo não está perfeito por causa do show, vai ser um bom motivo também para o goleiro ajudar a manutenção a melhorar o campo e demorar um pouquinho. Paulo Miranda, no campo de ataque o São Paulo, rola a bola até o Jadson. Se livra bem da marcação do Ferreira, botou na frente. Era para o Paulo Miranda, a bola volta, tirada pela defesa, Cortez. Dá até para chutar. Fiquei com a impressão que ele queria a falta. Não saiu a falta, Osvaldo não deu o chapéu, perde na sequência. Foi dividindo o Godoy. Dividida é jogo pelo jeito aí do Henrique Ossis, e acho que perdem a alavanca também. William tocou, boa bola pro Jadson, tentou a penetração, ele tá com apito, não tem a dúvida, né, Garcia? Meu Deus, péssimo início, né? Tá arriscando demais isso aí pra pegar fogo, falta muito. Vai gostar de jogo corrido assim, deixar o jogo correr assim na final da Sul-Americana. 10 minutos. O Wellington chegou na marcação, a bola foi embora, é arremesso lateral para a equipe do Tigre. A grande família, amanhã, depois de Salve Jorge, Globo, a gente se liga em você. Sandown, a vida gira em torno do sol. Que boa avançada agora, tentava o Bota. Bem na marcação, outra vez a defesa do São Paulo com o Paulo Miranda. O Lucas tentou arrancar. É perfeitamente compreensível também se ele tiver um pouco ansioso demais, né? Adrenalina demais, querendo fazer a jogada, né? É, ele disse que só vai embora com a sensação de dever cumprido, Kleber, se for campeão hoje. O Lucas, que chegou com 13 anos de idade aqui no São Paulo, ele conquistou títulos na categoria de base, inclusive foi campeão da Copinha, da Copa São Paulo de Futebol Júnior, mas diz que só sai realizado com esse título na equipe profissional, se for conquistado hoje. Essa é a primeira oportunidade da equipe do Tigre jogar a bola para dentro da área do Rogério. Não é um lance ideal para tentativa de um gol de cabeça. Por isso a bola foi aberta lá na esquerda para o Orbán. Mais um enrosco ali, ó, entre o Orbán e o Paulo Miranda. Valendo tudo. Chegou perto agora o Ossis. Sobrou até para a bandeirinha de escanteio. E ele está dando só arremesso lateral. Uma coisa, Cleber, que a gente fala dentro da arbitragem. É melhor já marcar a falta aí logo. E a gente costuma dizer, né? Corta no início. Não deixa a bola de neve ficar grande. Depois fica mais difícil de controlar. Porque o Orbán segurou a camisa do Paulo Miranda. Aí o Jadson chegou chutando tudo. É. Uma opção com um razoável grau de risco do Henrique Ossis. Tomara que fique tudo na boa.
Ney Franco, técnico chegando hoje a 40 jogos no comando do São Paulo. Gorosito foi jogador de futebol, já dirigiu o River Plate como técnico e assumiu o Tigre já com a Copa Sul-Americana em andamento. Agora o árbitro achou que esquentou demais o clima entre o Ferreira e o Rodolfo. Ferreira bateu boca, o Rodolfo foi voltando para sua defesa e o Henrique Ossis resolveu intervir. 5 faltas no jogo, e veja, às vezes a gente fala, ah, fulano bate, time tal, bate. 4 faltas do São Paulo e só uma do Tigre. Tudo bem que tem umas aí para somar que ele não marcou, né? É, tá faltando muito aí nessa estatística aí, não marcado. São 13 minutos. Wellington. Recuperação boa do time do Tigre. Vem pro campo de ataque. Galmarini fez o cruzamento. Pega o rebote Jackson. Bota no chão com categoria. Faz o lançamento. Bem colocado Leone. Não deixou a bola passar. Lucas disparava. Agora ele vai levando. Tocou no meio. Boa bola. Dá até para arriscar um chute. Como fez o Dias. A bola desviada vai para a linha do fundo. Escanteio para a equipe do Tigre. Se a memória não falha nesses 14 minutos, o primeiro do jogo. Kleber e o Echeverri, ele já estava na área. Aí o Tigre contra-atacou, ele permaneceu lá. Ele é o jogador mais alto, tem 1,92 m. Veja aí uma primeira imagem da torcida do Tigre. E no jogo lá de Buenos Aires, chegou a Bomboneira empolgadíssima também. Com muita festa. Quantos torcedores, quantos ingressos você falou pro Tigre? 2 mil, Marco? 2 mil, Kleber. E eles vieram. Henrique Ossis batendo boa com o Ferreira. Jogo com todo mundo ligado e obrigatoriamente também o árbitro. Bem alta a cobrança do escanteio. Ela vai voltar. Briga lá por cima o Rodolfo com o Urbano. Bota, trouxe por dentro, bateu pro gol, o Rogério Caio faz a defesa. E a primeira defesa do jogo acabou sendo do goleiro do São Paulo. Bom lance do Bota. Que é, sem dúvida nenhuma, um jogador que preocupa um pouco mais. É o melhor jogador, jogador de mais recurso e que tem que ter uma marcação um pouquinho mais próxima. Fez 2 gols na Sul-Americana, revelado no próprio Tigre. E muitos acham que o ano que vem já vai estar em outro time, um time com mais expressão do futebol argentino ou mesmo do exterior. Denilson. Cortez. Já são mais de 15 minutos. 0-0 no placar. Empate, qualquer empate, leva a decisão para a prorrogação. Chegou firme, fazendo corte limpo na bola o Denilson. Impediu a arrancada do Galmarini. Recebe na defesa do Tigre o Paparato. Muito mais tempo o São Paulo com a bola no pé, como você vê, mais ou menos como rolou no primeiro tempo lá da Bomboneira. Era mais ou menos assim. Hoje 61% do tempo a bola com o São Paulo. Bota. Vai para cima mais uma vez a marcação do Cortez. Kleber. Oi. E o Ney Franco, claro, já percebeu que o árbitro não marca todas as faltas, quer ver o jogo correndo, né? Já deu uma bronca ali no Osvaldo, falou para ele não ficar esperando o árbitro marcar não, para insistir em todas as jogadas. Perfeita orientação. Não espera pito, vai até o fim. Galmarini vai jogar a bola para dentro da área do São Paulo. Subiu e afasta Rodolfo. E a torcida do São Paulo comemora a furada. Agora o juiz pega a falta quando tentou puxar o contra-ataque o Denilson. Tinha furado o Dias. Voltou para ajudar a defesa e já deu logo um tranco cometendo a falta em cima do Denilson.
Watson vem buscar a bola, recebeu e trabalhou outra vez com o Wellington. Essa é a hora do São Paulo ter a paciência, que normalmente o zagueiro não tem. Ele vai para o lançamento. Esse do Tolói foi bom. Pega em boa situação o Lucas. Já se aproximou para receber o Denilson. Quando armou para bater, veio a marcação do Maggiolo. Limpa na bola. Arrancada do Leone. Se jogou. Mas Kleber, os jogadores argentinos estão mais acostumados com esse jogo que anda mais, né? Que o árbitro não para tanto. Mas o banco aqui não está nada satisfeito com a arbitragem até agora. A cada lance tem reclamação. Nesse aspecto vai empatar, viu, Marco Aurélio? Pode ficar sossegado, vai empatar. Quem reclamou mais? Empate. Cortes. Foi falta. Essa não tem como deixar o jogo seguir. Galmarini derrubou o Cortes, que evidentemente tem pressa. Quem venceu o jogo ganha a Copa Sul-Americana. Jadson. Jogou bola um pouco mais à frente para o Lucas. Dominou bem, girou, vem para cima. Vai pegar uma fila de adversários. Tocou na frente. O juiz parou. Não tá valendo o lance, não. O Oswaldo até tentou e continuam os dois. Ele e o Alvinho, o goleiro. Mas quando o Lucas botou na frente, aí ele já apitou. E uma entrada dura, um carrinho forte, mirando o tornozelo. Né? Entrada forte. Ele aguardou um pouquinho aquele time para apitar, para ver se a bola ia ficar com o São Paulo ali numa oportunidade de gol. Por isso ele retardou um pouco o apito, a falta foi bem marcada. E aí, já com uma possibilidade do São Paulo trabalhar um lance, de tentar a conclusão de cabeça. Os zagueiros estão lá na área, o Jadson na bola. O goleiro Albio sabe do perigo. Aqueles apitos em sequência do juiz é apito para mostrar que está ali perto, vendo quem está se agarrando. Jogou direto para a mão do goleiro, o Jadson. Domingo é dia de final. Continua o clima de decisão. 8:30 da manhã no horário de Brasília. O Corinthians joga a decisão do Campeonato Mundial. Chelsea da Inglaterra ou Monterrey do México? Amanhã de manhã, a semifinal que vai definir o adversário do Corinthians. E hoje ganhou do Al Ahly do Egito por 1-0. Boa jogada do Denilson. A bola não chega no William José. O corte foi feito. O Oswaldo apertou bem. O William José dominou. Oswaldo passava, o William acabou girando, resolveu começar no meio campo, está aí pela minha direita o Lucas, Denilson, Cortes é opção, abriu o Oswaldo, Cortes encara, observa a movimentação do Oswaldo, o Oswaldo só ficou mais perto da linha lateral, mais uma vez ameaça partir para cima da marcação do Godoy, levou para o fundo, fez o cruzamento, bola rasteira, tirou ali no meio da zaga o Paparato. Arremesso para o São Paulo, segue no ataque o time brasileiro. Oswaldo, mais uma vez com o Godó em cima dele. E aí ficam só os dois, está muito longe no meio campo do São Paulo. Wellington, dividiu, ganhou. Está gostando da ideia de driblar e para dentro da área, Wellington. Acabou cometendo a falta. Duplo, a gente se liga em você. Skol Redondo é voltar com segurança. Pegue um táxi. A torcida canta o tempo todo. E o time do São Paulo em campo, Caio? Acho que está prendendo um pouquinho demais a bola. É claro que tem jogadores que individualmente podem fazer a diferença e tem o drible como principal característica. Mas quando você pega uma defesa fechada e forte, como é o caso da equipe do Tigre, toca e movimenta. Toca, aproxima e movimenta. São Paulo está fazendo pouco isso. São Paulo está querendo sempre a jogada individual. Aí facilita a marcação do adversário. Como vai o Oswaldo agora? Apareceu bem pelo meio o Jadson. A tentativa com ele, o José. Limpou, pode bola de novo para o Jadson. Sobrou a bola para o Lucas. Olha a chance do Lucas aí!
ter sido escolhido. A jogada foi de Jadson e Elian José. Ele pegou a sobra. Limpou para o lado esquerdo. De pé canhoto, bateu pro fundo do gol. Lucas, camisa 7. No jogo da despedida, Lucas abre o placar, faz 1 a 0 para o São Paulo. Marca o segundo gol na Copa Sul-Americana. Deixa a torcida mais em delírio ainda. O São Paulo na frente com o Lucas. A moça gosta do Lucas. E esse menino merece, Kleber. Pelo comprometimento que vem tendo depois de anunciada a venda para o Paris Saint-Germain, pelo futebol que vem realizando todos os jogos sem tirar pé de dividida, indo para cima. Nunca se contestou, né? Ah, o Lucas está desconcentrado, está pensando na França. Exatamente, e pela simplicidade com que ele tem lidado com a fama. Converso fora de campo com o Lucas, ele estava ansioso, ele estava motivado, e esse gol vai fazer bem não só para o jogo, que vai fazer com que a equipe argentina saia um pouco e abra espaços atrás, mas principalmente para aquela ansiedade que você já tinha se referido. Agora acho que o Lucas vai entender um pouquinho mais e entrar cada vez mais no jogo. Esse moleque joga demais. 1 a 0 para o São Paulo, 24 minutos do primeiro tempo, Morumbi em festa. Bola para a área. Tirou bem o Elian José. Está chegando hoje a 127 jogos com a camisa do São Paulo. Lucas marcou o seu gol de número 33. E estremece o Morumbi. Chega o time do Tigre com algum perigo na jogada, não na conclusão do Bota. Agora é a vez do Rogério não ter pressa, né? E o juiz foi dar bronca, ele... Olha lá, imagino eu. Lá, você não falou nada, né? Exatamente isso. E o Rogério, ele contesta mesmo. Ele não deixa, ele faz o papel de líder dentro do campo, sem dúvida. E os passos dele foram exatamente na mesma velocidade dos passos do Albiu em outros lances semelhantes. Chega Gamarini, toma a bola para a equipe do Tigre. O primeiro jogo foi 0 a 0. No segundo tempo lá da Bomboneira, o Tigre foi mais ofensivo. Agora, por exemplo, já põe 4, 5 jogadores no campo de ataque. Vai ser a primeira vez que a gente verá, vamos conhecer a postura obrigatoriamente mais ofensiva do Tigre. Tendo que sair para correr atrás do resultado. É a minha expectativa também. Acho que eles não têm bola para isso. Se quiser marcar sob pressão, como estão fazendo agora. Se quiserem dar espaço ao time do São Paulo, acho que pode pintar goleada. Mas o Tigre vem com perigo. Bota. Maggiolo. Recebe na esquerda Leone. Se aproximou o Bota. Bola para ele. Foi bem o Denilson, foi bem ao tomar a bola e o Bota fez a falta na sequência. Aí, ó, para você entrar no clima do torcedor do São Paulo. Passo importantíssimo para conquistar mais um título internacional e o inédito título da Copa Sul-Americana. Rodolfo recebe, vai trabalhar de novo com o Rogério na defesa. Amanhã, depois da grande família, tem a divertida série Como Aproveitar o Fim do Mundo. E logo depois, o charme e o swing de Subúrbia. Colói. O som da torcida do São Paulo desde cedo no Morumbi. Lucas, boa bola para o Oswaldo. Olha a chance do gol, olha a chance do gol.
Lucas, na posição duvidosa do Osvaldo. Aí o toque preciso na saída do Alvio. Bola para o fundo do gol. De Osvaldo para Lucas. De Lucas para Osvaldo. De Osvaldo para o gol. São Paulo 2 a 0. Tranquilo na frente do goleiro. A questão é a posição na hora do passe do Lucas, Gaciba. Mas se eu tivesse essa linha lá dentro do campo apitando, né? Essa diferença do jogo da TV é o jogo do campo. Realmente observando a linha que é traçada virtualmente, existe um pé do jogador de São Paulo à frente. Um pé está impedido, mas é um lance muito difícil. Porque no lance ao vivo não deu nenhuma sensação sequer de dúvida, né? Eu achei que estava legal e até fiquei prestando atenção. O próprio jogador de São Paulo acaba olhando para o assistente antes de fazer o arremate. É, talvez ele soubesse melhor do que a gente a posição dele dentro do campo. Carlos Astroça é o bandeira chileno que está acompanhando o ataque São Paulino nesse primeiro tempo. 29 minutos, 2 para o São Paulo, 0 para a equipe do Tigre. Em 5 minutos, o São Paulo fez os dois gols nesse primeiro tempo. E aí a posição do Osvaldo. Meia branca está mais perto da linha de fundo do que a meia azul. É, delata a posição, né? É qualquer parte do corpo que possa ser feito o gol. Não pode estar mais próximo da linha de fundo do que o penúltimo defensor adversário. Nesse caso, o jogador está em posição de impedimento. Não existe meio impedimento, né? Não existe, né? Mas é milimétrico. Essa aí é dificílimo, não dá para botar a bandeira na cruz, não. Enquanto o Gaciba analisava, você viu como estava o comportamento exatamente do Astroça ao bandeira, acompanhando o lance, estava todo atento ali, até bem colocado. Globo, a gente se liga em você. Vivo sempre internet, seu pré-conectado todo dia. O segundo gol do São Paulo, o gol do Osvaldo, o primeiro foi do Lucas, numa jogada que tem a participação de William José e Jadson. Com a arrancada do Jadson, o William José vai proteger, vai devolver, tentando, né, o passe pro Jadson, e aí o Lucas fez o gol. E o William José, claro, é motivo de questão do torcedor ligado do futebol da Globo que navega pela internet. O gol foi do Lucas, o William José participou. E o Gustavo de Guarulhos, na Grande São Paulo, quer saber se o Ney Franco acertou ao escalar o William José na vaga do Luiz Fabiano. Hein, Caio? Agora com 2-0 é ainda mais fácil de responder, mas é claro que acertou. E não é porque... Mas o que você pensava às 9 horas da noite? Não, acho... Cartão amarelo para o Denilson. Acho que acertou, não é pelo que o William José vem jogando, não é pelo William José estar pedindo um espaço na equipe. É porque a entrada do William José mexe menos no sistema de jogo. São Paulo está acostumado a jogar com uma referência. Essa referência é o Luiz Fabiano. Quando você não tem o Luiz Fabiano, o jeito de mexer menos no posicionamento do Lucas, do Osvaldo, de dar liberdade para que eles joguem onde eles mais gostam, que é aberto pelas pontas, é com o homem de área. E esse cara, no elenco que tem essa função e tem esse jeitão de jogar, é o William José. Então acertou o homem. E o amarelo pro Denilson era para tudo isso mesmo ou foi rigoroso lá? Não foi o critério que ele usou desde o início da partida. Essa é que é a verdade. Essa entrada pode ser considerada para advertência, para cartão amarelo. Agora nós já vimos, ó, ele vai pegar a bola, jogador, tudo que vê pela frente. Agora já vimos entradas tão fortes ou até mais fortes do que essa durante a partida. E o William José também está se despedindo hoje do São Paulo. O contrato dele termina no final do ano. O São Paulo já disse que não vai haver a renovação. O Santos já negocia com os empresários, agentes do jogador. Inclusive, depois do último jogo do Brasileirão contra o Corinthians, o William José já chegou a falar sobre o Santos, que gostaria de fazer muitos gols por lá. Mas o Grêmio também está interessado no jogador e pode ficar com o William José. Boa roubada do Denilson no meio-campo para o time do São Paulo. A ideia foi exatamente passar a bola para o William José. São Paulo chegou com esses dois gols de hoje a 139 gols na temporada.
31 do Luiz Fabiano, 16 do Lucas, 16 do William José, os dois vice-artilheiros. Somados os gols dos dois, eles dois juntos passam o Luiz Fabiano em um gol na artilharia do São Paulo na temporada. Mais de 33 minutos do primeiro tempo. São Paulo 2 a 0. São dois grandes passos para a decisão. O Tigre precisa, no mínimo, do empate para levar o jogo à prorrogação. E não demonstrou... Na verdade, tomou um gol aos 24 e outro aos 29. Agora, com 34, não demonstrou ainda nenhum coelho na cartola aí para reagir, né? E acho muito pouco provável, pelo que a gente vem acompanhando dessa equipe, que tem um bom jogador, que é o 19, o Bota. O resto é tudo marcador, é tudo corredor. O São Paulo, na hora que põe a bola no chão, na hora que começa a se movimentar e tem espaço para jogar, é muito superior à equipe argentina. Aí vem o time do São Paulo. Osvaldo recebeu do Rodolfo. E curioso que pode-se dizer que o primeiro gol saiu quase de um contra-ataque, né? O Galmarini toma cartão amarelo. Fora do lance de bola, ele e o Cortez. Não só o cartão amarelo, mas uma descompostura do Henrique Ossis. Parece que resolveu ficar mais rigoroso agora. É, o Cortez passava pelo lado aqui, eu também estava observando. E o Galmarini vinha provocando o Cortez. E o Ossis acabou pegando muito bem, ficou observando. Fora do lance de bola, acabou aplicando o cartão amarelo. Tiro livre direto, que não houve contato físico. Porque também fica falando um monte no ouvido do adversário, não pode também, né? Catimba sim, mas... É conduta inconveniente ser chamado pela regra. Aí o Rodolfo bate a bola pra frente. Mas o gol acabou nascendo praticamente um contra-ataque, né? Com a bola roubada e aí a rapidez do Osvaldo, do Jabson e do William. Mas aí a correção daquilo que já tinha chamado a atenção, né? Pararam de correr com a bola. Houve a movimentação, houve a triangulação, a mudança de posição e o passe, que é fundamental para você chegar ao gol adversário. E agora, Kleber, já tem uma confusão aqui na pista do quarto árbitro, que também é chileno, com um dos gandulas do São Paulo, já ameaçando o gandula de ser excluído. É, e aí se puder alguém do São Paulo interferir nesse caso, nem vale a pena, né? Porque o jogo tá bom pro São Paulo, não adianta criar um clima instável, né? Tirar do Tigre a responsabilidade de, na bola, resolver a parada, que é indigesta para ele, para criar temas fora do campo. Então, tá bom, devolve a bola, deixa a bola rolar. Chegou bem o Rafael Tolói e fez o corte. O Tigre não tem outra opção, precisará partir para o ataque. E aí o São Paulo tem a velocidade do Lucas, do Osvaldo, as bolas bem passadas do Jadson, o William José ali no meio. Tá bom demais a situação. Tá boa demais pro São Paulo. Maggiolo. Boa bola pro Galmarini. Cruzamento feito pra área. Claro que nada decidido na medida que o time argentino consegue um gol aí, mas incendiário de novo. Só não pode é o São Paulo botar fogo. Paulo Miranda. Recebe e toca a bola pro Lucas, mais atrás um pouquinho, Denilson. Outra vez com o Lucas. Já está todo armado no campo de defesa a equipe argentina. O Lucas errou o passe, mas o Ferreira quebrou o galho dele, fez a tabela. Foi para o chão, se estatelou. O estádio inteiro pediu a falta. O juiz disse que nada houve. Recupera a bola o time do São Paulo. O São Paulo arrumou o lance. O Paulo Miranda está de centroavante. Enquanto o Lucas vai ali na ponta direita tentando o drible. Perdeu o lance. Teve um braço ali perto do rosto dele. O juiz, mais uma vez, não entendeu como lance faltoso. O Lucas ficou no chão. Mas não tem nenhuma chance do time argentino botar a bola para fora. Só assim, um chute de longe do Dias
e mal batida a bola. Globo, a gente se liga em você. Novo gol, agora na versão duas portas. Acho que isso aí não vale não. As duas foram faltas, né? Acabou o Rogério tomando cartão amarelo por reclamação, né? Porque o árbitro deixou de marcar. O próprio argentino admitiu que fez a falta, foi lá pedir desculpa pro Lucas por ter batido com o braço. Tá sangrando o rapaz, tá sangrando no rosto. Realmente, olha, estou muito decepcionado com o primeiro tempo do Henrique Ossis nesse critério técnico, né? Realmente muito confuso do que é falta ou não é. Isso aí, vocês me desculpem, mas isso aí não é jogar futebol, isso é fazer falta. É por isso que o árbitro brasileiro acaba marcando mais faltas. Por isso a média dos jogos da Libertadores da América é menor que do Brasil. Você viu que primeiro o antebraço pega o rosto, depois a mão vem no peito. Eu fico pensando, quando o juiz vê o rosto do Lucas como ele está vendo, ele não fica arrependido? Será que ele só acha que foi um acidente, que foi sem querer? Não foi, né? O jeito como o Orbán deixou o braço, lógico que é um lance faltoso. E vou falar uma coisa como ex-jogador, Cleber. A gente, quando sofre faltas, você sabe quando o cara vem na maldade ou quando o cara perde tempo da bola. Às vezes você arranca, o cara vai na bola, você dá um toquinho e acaba sendo atingido. Esses caras, e aí assunto pro Gaciba, eles já vão direto no corpo. É isso que irrita o Rogério Ceni. É isso que faz com que você perca a cabeça. O time do Tigre tenta sair jogando com o Godoy, apertou ali o Osvaldo. O Godoy se livrou dela. Bota o Maggiolo para brigar com o Rodolfo. Echeverria. Recebeu o Leone. Lá pela esquerda, ele toca para o Orbán. E foi o jogador que acertou o rosto do Lucas, que continua fora do campo, que agora tem que estancar o sangue, limpar aquele sangue que ficou no rosto do jogador do São Paulo. Ferreira, Echeverria, vai o zagueiro para o campo de ataque. Orbán recebe, mas não cruza. Começa no meio, com o Ferreira. Tentou inverter o jogo, bateu forte demais agora. E a questão é exatamente essa. A reclamação do São Paulo é assim: o jogador que foi expulso, o zagueiro que se envolveu lá na questão com o Luiz Fabiano, e foi expulso o Donati, ele chegou a pedir desculpa, disse que o argentino é assim mesmo, chega pra valer, é uma coisa desleal, assim, mirando o tornozelo, acertando o braço com o rosto, outro papo que... outro assunto completamente. Orbán tocou a bola para o Echeverria. São Paulo chega para marcar com o Jadson. O Lucas já está de volta. Sai jogando bem o Rodolfo. E olha o Rodolfo aí, ó. Está impedido o William José. A jogada do Rodolfo foi linda. Mas o William José se precipitou e ficou impedido. O Globo, a gente se liga em você. Coca-Cola, leve a magia do Natal para todos. Foi bem o Rodolfo. O William José tinha que ter segurado um pouquinho, né? Prestado atenção no zagueiro que saiu ali no Rodolfo. Foi exatamente essa movimentação do zagueiro que deixou o William impedido. Fica mais uma para o Rogério. Kleber, tem um jogador do Tigre no aquecimento, mas é numa área que eu confesso que aqui no Morumbi eu nunca vi. É à esquerda do banco de reservas, lá perto da torcida. E é o Menossi, que é um zagueiro. Pode estar preparando para o intervalo contra o Borussia. Essa é a hora da torcida curtir, né? A vitória. Com os toques entre Rogério e Rodolfo. Bola no meio para o Bota. Chegou o Tolói. Isso ninguém reclama, né? Isso é um cartão clássico do futebol. O jogador já passou, agarrou pela camiseta ou pelo corpo do adversário depois de tomar o drible. Esse aí ninguém reclama. Isso aí em qualquer lugar do mundo é amarelo. O São Paulo é melhor, tá jogando melhor, tá fazendo uma partida boa. Agora só não pode perder, né, Caio?
esse clima de decisão, né? Porque sai um gol aí, complica tudo. Claro que no intervalo o Gorosito vai tentar roubar, pelo menos pro time não sair da decisão. É, o São Paulo primeiro tem que ter a cabeça no lugar para não revidar, para não entrar na provocação. E segundo, não diminuir o ritmo. O São Paulo faz um grande primeiro tempo. Claro que o Lucas é o personagem do primeiro tempo, com um gol e uma assistência. Mas os dois volantes do São Paulo hoje fazem um primeiro tempo impecável. Tanto o Denilson como o Elton. E o São Paulo vai tocando. O Lucas perdeu, na sequência ele vai. Vai ser interessante, porque para quem gosta de futebol, o São Paulo vai tentar tocar finamente, elegantemente, provocar mesmo na bola. Esperemos. Esse chega sempre firme. O Rodolfo, Osvaldo, Jadson, William José, tenta arrancada. Boa travada do Urbano. Travou na bola, travou bem o Urbano. Cortez deixou a bola passar para o Rodolfo. O time do São Paulo vai começar de novo no campo de defesa. A Globo, a gente se liga em você. Itaú, não espere 2013. Mude agora. Esquentou de novo. Agora vai tomar cartão amarelo ali o Dias. Depois da falta, ele tem uma diferença com o Denilson. Depois da falta, rolou. Olha lá. Ah, não é por nada não. Ainda foi com o Lucas. Não é por nada não. Mas aí é vermelho, né? Depende muito da intensidade que é feito. Se é que é considerado a bola como objeto para agressão do adversário ou se é uma conduta inconveniente. Né? Ah, Garcia, tudo bem. Pela força que ele jogou, não foi uma agressão. Exato. O Lucas estava de costas. Ele não chamou o Lucas, falou, bate a falta aí. Ele jogou a bola na cabeça do Lucas, né? Ah, houve uma conduta inconveniente, eu não discordo de ti. Acho que houve uma conduta. Vai. Daí a ser agressiva, pode acho ser. Que vai uma diferença. Fica. Seria mais ou menos, vamos botar um empurrão com pequena intensidade e um soco, né? Talvez seja essa a diferença. Só para esclarecer, o Lucas, que está apanhando bastante, parou a bola e pôs a mão na cintura. É isso que irritou o jogador argentino. Pode esperar que o São Paulo vai fazer isso. E eu espero que o São Paulo continue jogando para frente, que o São Paulo continue fazendo por merecer o resultado, porque é mais equipe, mas que respeite, senão o jogo não vai acabar bem. E ó, dá uma olhada no clima. O São Paulo toca a bola, a torcida gritou lé. Porque dói na canela de quem toma a falta. Agora dói. Quando é uma jogada mais violenta, menos leal, mais desleal. O São Paulo com 2 a 0 vai tocar, vai provocar na base do jogo mais fino, requintado, até eventualmente de uma outra firula. Vamos ver o que vai acontecer. Mas o Caio tem razão, vai para dentro, faz mais um, dois gols e pronto. A melhor forma de você responder a provocação, a você mostrar que você é superior ao adversário, é enchendo o adversário de gol. O jogo vai caminhando para 47, o primeiro tempo vai até 48 minutos. Vai o Bota para a cobrança de escanteio para a equipe do Tigre. Bola na marca do pênalti, passou por todo mundo. 2 a 0 para o São Paulo. O primeiro do Lucas, o segundo do Osvaldo. Agora o São Paulo contra-ataca com o Jadson. O Lucas abre lá na direita. Foi puxado pelo Paparato, quando girava o Jadson, o juiz marcou a falta. E o intervalo vai ser muito interessante, né? Se pudéssemos ouvir o que os treinadores falarão, Gorosito precisa arrumar o time para fazer gol, se é que é possível. E o Ney, que bateu muito nessa tecla do equilíbrio emocional, de não entrar na onda, também deve dedicar uma parte do tempo do intervalo para conversar com seus jogadores sobre isso. Agora foi a vez do Wellington dar uma cutucada ali no Maggiolo, que pediu o cartão amarelo para o jogador do São Paulo. O árbitro não concordou com a questão solicitada, com a solicitação do Maggiolo. Cartão amarelo, um para o Denilson e 3 para os adversários do Tigre, Dodói, Galmarini
e Dias. E o Rogério também levou o cartão amarelo do São Paulo. E nesse momento, o Henrique Ossis, árbitro chileno, apita o final da primeira etapa. Olha lá. E aí os jogadores do Tigre vão para cima do Lucas. O Caio acho que definiu a questão. Aquela mão na cintura irritou os jogadores. Alguns de bom senso resolvem separar. O São Paulo cerca o Lucas. O Albiu está valente. O William José fica perto. O Douglas também. O Albiu empurra o Douglas. É, tá certo o Wellington. Vai lá e tira o Douglas, porque aí não vai ter muita... não vai ter muita conversa, o diálogo não vai prevalecer. Ou o cara vai chegar e vai brigar, ou vai embora. E tem mais jogador do... o São Paulo tá indo pro vestiário, e tem mais um jogador indo pra cima. E o juiz tá sabendo controlar o jogo. Daqui a pouco vai virar bagunça, vai ser pior. Você quer voltar? É, foi o que deu pra ouvir aqui, ele desceu correndo, até porque tinha um monte de argentino correndo atrás dele, Kleber. Pois é. Olha aqui. Paulo Miranda começou a briga. É, porque o Paulo Miranda mandou o cara dar. O Paulo Miranda encarou e o que eu entendi daqui foi, se você quer brigar, briga. E os jogadores do Tigre? Kleber, e agora tem um lance que é o seguinte, é o Gorosito discutindo com o Rogério Ceni. É, o São Paulo nessa altura tem que ir rapidamente pro vestiário. Agora, convenhamos, né? Quando há esse tipo de situação, não é todo mundo que tem sangue frio, vira as costas e vai para o vestiário. Alguns entram também, alguns desafiam também, ou topam o desafio que é proposto. E aí o negócio esquenta. O time do Tigre não é um grande time de futebol, mas é um time, pelo jeito, é um time que gosta de um alvoroço. Kleber, e esquentou tanto o negócio por aqui que eu vi um membro da comissão técnica do Tigre, que é ao meu lado. Ele acertou um soco no Douglas que está no banco de reservas, o Douglas revidou. Olha, se não tivesse pessoal aqui, eles iam querer invadir o vestiário de São Paulo, certamente. Muito irritados os argentinos e querendo partir para abrir. Olha o começo, ó. O Lucas, quando acabou o primeiro tempo, o Lucas tirou um algodão que estava protegendo o sangramento dele e ofereceu ao Orbán. E aí o Orbán ficou só na falação. Aí chegou o Ferreira, que parece ser um dos mais valentes jogadores do time do Tigre. A provocação do Lucas é uma provocação com P maiúsculo. Ela é criativa, mas é uma baita provocação. A gente volta já, Globo, a gente se liga em você. De volta ao Morumbi, São Paulo 2-0 no Tigre, São Paulo bem mais perto do título da Copa Sul-Americana de 2012, uma conquista inédita para o São Paulo e a segunda vez que o Brasil pode conquistar a Copa Sul-Americana. Até agora, o São Paulo tem 4 vitórias e 5 empates, marcou com os 2 gols de hoje 15 e levou só 2 na Copa Sul-Americana. Preste atenção em um pouco mais da trajetória do São Paulo na competição. Atenção, torcida São Paulina, chamada para o voo com destino à disputa do título da Copa Sul-Americana. É, mas para chegar aqui a caminhada foi longa, e bota longa nisso. Entre idas e vindas, ônibus e aviões, foram pouco mais de 25 mil quilômetros percorridos. O primeiro trecho foi brasileiro, Salvador, Bahia. É uma falta muito perigosa. Vitória por 2-0. Pé direito na bola, bateu! Na volta à capital paulista, outro 2-0 que garantiu a classificação para a fase internacional da competição. Uma viagem tranquila, né? Agora essa, nas oitavas de final contra a Liga de Loja, foi cansativa. Voo para Bogotá, na Colômbia, depois Guayaquil, no Equador. Outro voo para Cuenca e ainda mais 4 horas de ônibus para Loja. Quase 24 horas para chegar. Resultado, empate em 1-1. Gol do São Paulo! No jogo de volta no Morumbi, empate em 0-0. São Paulo classificado. Depois, 2 viagens ao Chile. Nas quartas, vitória contra a atual campeã, Universidade Chile. 2-0 lá. Aqui no Pacaembu, um passeio tricolor e goleada por 5-0. Pro gol!
Na semifinal, empate em 1-1 contra a Universidade Católica. De volta a São Paulo, jogo duro, 0-0 no Morumbi, que garantiu ao tricolor a vaga na final. O São Paulo está na decisão! Última parada, La Bombonera, Buenos Aires. Jogo duro contra o Tigre da Argentina. Chances perdidas, jogadas violentas e expulsão de Luiz Fabiano. No primeiro jogo da decisão, empate em 0-0. Em metade do segundo jogo da decisão, jogadas duras, jogador sangrando, mas 2-0 para o São Paulo. São Paulo vencendo e ficando bem perto do título. Estamos de volta aqui ao estádio do Morumbi. Caio Ribeiro, um primeiro tempo. Você lembra que no começo eu falei, o São Paulo é muito favorito. Você falou assim, não, favorito. É. Antes de começar o segundo tempo, Caio, o São Paulo é favorito? Agora muito favorito, Cleber. É, jogou muito melhor, né? Jogou muito melhor, fez 2-0, poderia ter feito mais. É mais time, as coisas fluem de forma mais natural. Se tirando a bola aérea e até pela estatura do time argentino, não preocupa. A gente vai mostrar daqui a pouco os gols. Esses policiais estão postados em frente ao vestiário do Tigre. Marco Aurélio Souza, há uma explicação para toda esta segurança? Kleber, teve um incidente lá embaixo, no vestiário do Tigre. Não foi no vestiário do São Paulo, no vestiário do Tigre, os jogadores revoltados desceram e a polícia, eu acabei de falar com o capitão, a polícia teve que ir até o vestiário para ver o que estava acontecendo. E aí, pela versão da polícia, eles foram lá só para ver o que estava acontecendo. Mas os colegas argentinos, os jornalistas argentinos que estão aqui cobrindo também a final da Sul-Americana, dizem que não. Lá teve um confronto da polícia com os jogadores argentinos. Como eles ainda não voltaram, Kleber, a gente ainda não pôde checar o que aconteceu com os jogadores, mas já devem voltar por esse túnel aqui, que a gente até já pode mostrar, tem a polícia posicionada, o que não é normal. Essa primeira informação não dá conta, então, de confronto entre jogadores do Tigre e jogadores do São Paulo. Não, seria uma confusão que os jogadores do Tigre, os argentinos, teriam armado na ida para o vestiário. Estavam bravos lá embaixo e a polícia foi para checar o que estava acontecendo e parece que o diálogo não foi lá muito bom. Essa é a primeira informação. Daqui a pouco o Marco Aurélio vai checar direito. Tava meio na cara que não ia terminar na boa, né? Desde o jogo de ida. Lá eles já chegaram um pouquinho mais duro, mais do que o normal. Vamos ver os dois gols marcados pelo São Paulo, os gols do Lucas e do Osvaldo. O São Paulo soube controlar o jogo, mas nesse contra-ataque, Osvaldo, Jadson, o William até foi bem, né? Na hora que ele ajeitou e aí o gol. Estamos mostrando aqui o gol do São Paulo. Esse primeiro aí foi marcado pelo Lucas. E depois, no segundo, o Osvaldo deu uma arrancada. O Lucas conduziu a bola, deu o passe. Estava impedido, né, Gaciba? Estava impedido. Um pé, né? Mais um pé caracteriza o impedimento. Lance difícil. Houve muitos erros técnicos bem maiores que esse. Pois é. E você vê que a imagem ao vivo é muito difícil de você entender. Agora, há uma demora já preocupante. O São Paulo começa a voltar para o segundo tempo. O Marco Aurélio tinha chamado quando a gente estava começando a mostrar os gols, Marco. É isso, Kleber, porque eu conversei com o capitão Gregorim da Polícia Militar, ele estava aqui agora há pouco e ele confirmou aquela primeira informação, que não era oficial, de um confronto entre os dois times. Existe um corredor que liga todos os vestiários. Nesse corredor aconteceu um confronto e por este motivo a polícia foi até lá para que isso acabasse. A polícia foi para separar uma briga entre jogadores do São Paulo e do Tigre. Os São Paulinos voltaram, Abel. Será que alguém confirma a briga? Kleber, eu conversei com o Alexandre Lopes, preparador físico de São Paulo, com outras pessoas aqui ligadas ao São Paulo, disse que não dá para os jogadores se encontrarem lá embaixo. É. Mas o Alexandre Lopes me disse que houve duas expulsões. Vou confirmar, mas Paulo Miranda foi expulso e também o Dias, número 15 do Tigre. Isso foi a informação que o pessoal do São Paulo me passou. Você vai dar uma chegada porque eu não... Vou confirmar. Naquela hora ali que eles estavam cara a cara, não me pareceu o Dias, o jogador que estava cara a cara. Talvez fosse até o Ferreira. Não sei nem se a gente tem a imagem. Lembra que o Paulo Miranda na saída estava sem camisa? E eles estavam se encarando ali. Foi logo na saída. Tem uma substituição. O Douglas está em campo, né? O Douglas entra no lugar do Osvaldo. Osvaldo saiu, número 17.
entrou o Douglas. Então é a típica alteração que confirma a expulsão do Paulo Miranda, né? É, inclusive está com 10 jogadores em campo São Paulo. É. Ó, essa é a imagem, tá vendo? Kleber? É que eu não consigo ver qual é esse jogador aí que tá. Aí, entendi já. Ele tá batendo boca com um jogador e esse menor que chega, esse é o Dias. É que na verdade, Kleber, só para deixar o pessoal que está assistindo o jogo em casa, nesse tipo de situação, que a expulsão é feita intervalo. O bate-boca era mesmo com o Ferreira, o número 4, que era o jogador mais exaltado. Agora, quando eles estão batendo boca, quase que nem lutador de boxe ali, né, cara a cara, o Dias chega e pode ter dado um tranco mesmo. Aí os dois foram expulsos. É, e aí no caso é o fato gerador, né? O que começou toda a confusão que a arbitragem conseguiu detectar. Acaba sorteando um de cada lado e nesse caso não precisa haver a apresentação do cartão vermelho para os jogadores. Eles são informados no vestiário que os dois jogadores estão expulsos. Kleber, o comandante da Polícia Militar desceu mais uma vez até o vestiário do Tigre com mais alguns homens. Eu estou com o Douglas aqui que vai entrar, Kleber. Primeiro eu queria que você falasse aqui o que você estava contando para mim. Os caras estavam tentando entrar no vestiário do São Paulo, os jogadores do Tigre? É, eles tentaram entrar lá e deu, o segurança evitaram, deu uma discussão lá dentro. Acabou saindo uma bagunça, não estou muito por dentro. Mas é importante a gente manter o foco nos objetivos que a gente traçou aqui, que é ser campeão. Entrar para campo, fazer aquilo que a gente vem fazendo, que é jogar futebol aqui dentro, que é o mais importante. E evitar essas brigas, que isso não é bom futebol, a gente tem que fazer a nossa parte, que é jogar bola. Para você é mais difícil, né, manter esse foco, porque eu vi você foi agredido ali, se eu não me engano, o preparador físico do Tigre, aquele careca, né? Sim, eu tava saindo, entrando pro vestiário já, bem na entrada do túnel, tava de costas, acabou acertando meu rosto. Mas isso é preocupar com a partida, o professor falou para manter o foco, entrar focado. Todo mundo jogar futebol e deixar que a equipe deles faz o que eles quiserem. Para fechar, falando agora só de futebol, você entra mesmo na sua ali na lateral direita por causa da expulsão do Paulo Miranda, é isso? Isso, vai sair no Oswaldo e eu entro para estar mantendo a linha de quatro ali certinho para estar segurando esse resultado e aproveitar e estar fazendo mais um se tiver alguma chance. Obrigado, Douglas. Tá aí, Kleber. Bom, a confusão não foi pequena, não. Mas se bem entendi, não houve confronto entre os jogadores do São Paulo e jogadores do Tigre, pelo menos não. Que eu entendi aí da entrevista do Douglas, certo? Certo. Que ele disse que eles devem ter corrido pelo corredor e tentaram entrar no vestiário do São Paulo, né, mas não conseguiram. Kleber, agora é informação de um funcionário da Federação Paulista que veio lá do vestiário do Tigre. Os jogadores não estão no vestiário, estão no corredor, sem camisa, sequer prontos para voltar ao jogo. Há um clima, um pressentimento de que o Tigre pode aprontar de não ter segundo tempo. É, né? Água no chope, né? Eu não vejo também o trio de arbitragem. Que tem alguma ação lá. O Marco falou de vestiário. Poxa, faz muito tempo que eu não vou nos vestiários ali do Morumbi. Na época que eu era repórter, que frequentava lá, eu não me lembro de... Quer dizer, há uma ligação, há um corredor, né? Você sai do vestiário do São Paulo, tinha um corredor grande que leva ao vestiário do visitante. Quer dizer, há acesso, evidentemente, mas um acesso que é frequentado por muita gente. São três túneis. O da direita é o vestiário do time local, que no caso é o São Paulo. O da esquerda é do time visitante, no caso o Tigre. E o do meio é ocupado pelo trio de arbitragem. Volta, o Marco já falou que a polícia foi lá ao vestiário. Parece que vai com um representante da Sul-Americana. A torcida do São Paulo já solta o grito de campeão. Os jogadores estão em campo. Qual é o procedimento do trio de arbitragem que agora está voltando? Exatamente. O quarteto. Aí o que acontece? Esse atraso, ele é originado pela equipe do time. Simplesmente colocar na súmula. E ele tem um tempo hábil para regressar a partida. Nesse caso são 30 minutos. Se ele não vier a regressar para o campo de jogo, posterior a isso é dado, aplicado o VO. Mas pode ter certeza que isso é tudo, faz parte daquela catimba, faz parte daquela, né, tentativa de reversão do resultado, né, porque nunca foi isso, é sabido de todo mundo, nunca foi um ponto forte das equipes argentinas saber perder o jogo dessa forma. É, mas muito pequeno, né?
futebol argentino vive um momento de Messi batendo recorde, de uma seleção que vem forte para a próxima Copa do Mundo. É uma mancha desnecessária. Inclusive, né? Na própria Libertadores, justiça seja feita, né? Nós tivemos um Corinthians e Boca na final da Libertadores, quente, disputado, até com lances inusitados, como a mordida lá do Emerson na mão do zagueiro. Mas não me lembro, pelo menos, de deslealdade, de violência. Então isso parecia, ou parece, ou de fato está mudando um pouquinho esse conceito de que campeonatos sul-americanos são batalhas, guerras. Talvez a própria inexperiência internacional da equipe do Tigre também possa vir até isso. Né? O Boca já aprendeu a ganhar, perder Libertadores, né? É uma equipe que se comporta de maneira... Porque na verdade essa história de que jogo sul-americano é guerra... Com todo respeito, né? É uma frase de efeito que já foi, na prática, verdade, mas que há muito tempo já diminuiu muito. Com o número de câmeras que transmitem o jogo, com o número de câmeras que acompanham o jogo, quer dizer, com pancadaria, com o tanto de olho eletrônico que tem, qualquer jogada desleal, uma cotovelada, isso vai ser flagrado. E se no jogo não for percebida a jogada pelo árbitro, mais tarde vai ser por um tribunal. Então diminuiu muito, ficou uma competição, as competições ficaram muito mais civilizadas. O Gaciba usa a inexperiência internacional? Pode ser. Quer dizer, é um time já de 110 anos, é de 1902. É um time que não tem experiência até em grandes campeonatos na Argentina. Disputou alguns campeonatos, nunca foi campeão, está na primeira divisão e ganhou, foi vice-campeão no primeiro semestre. Eu não sei, pode ser um pouco mesmo de espírito, entendeu? De chegar numa competição e achar que pode tudo. É muito ruim para a imagem do futebol, é muito ruim para a Confederação Sul-Americana, será péssimo para esse público de mais de 60 mil pessoas, né? Agora, há uma informação que está rolando em redes sociais dizendo que o jogo estaria cancelado, suspenso o jogo, pela Confederação Sul-Americana. Eu repito, hein? É uma informação de uma rede social de argentino, já está inclusive no endereço oficial do Tigre na internet. O Tigre informando que a Conmebol suspendeu o jogo. Me parece estranho, porque se o jogo fosse suspenso, o que estaria fazendo no centro do campo o árbitro Henrique Ossis e mandando agora o quarto árbitro para o vestiário? Vocês acham que o time do São Paulo ia estar nessa tranquilidade se o jogo já tivesse sido suspenso pela Conmebol? Não, de jeito nenhum. O árbitro está indo ao vestiário do Tigre nesse momento, o quarto árbitro. O quarto árbitro, exatamente. Julio Bascunha, que também é chileno, provavelmente está indo buscar a equipe do Chile. A equipe do Tigre para ver qual é a situação deles. É que foi a imagem, né? Agora. Diga. Enquanto eles descem para tentar resolver esse problema, vamos falar com o Lucas aqui. Pergunta se teve confronto lá embaixo. Lucas, teve confronto lá embaixo? O que você viu? Porque o vestiário do São Paulo é lá do outro lado. Eles têm que correr para um corredor para chegar no vestiário de vocês. Houve isso? Eles chegaram lá, tentaram entrar? Como que foi? Não chegaram a entrar no nosso vestiário. Eu sei que tem uma correria no túnel do meio ali, um monte de segurança. Não vi ninguém da equipe deles. Acho que teve uma confusão ali no meio ali, mas não chegaram a entrar no nosso vestiário. E sobre o primeiro tempo? Claro que com gol e com passe é um primeiro tempo de sonho para você numa final. As jogadas são normais de futebol ou você acha que o time deles exagera, bate demais? Como que você vê isso? Exageraram e muito. Acho que a nossa equipe entrou para jogar futebol, para vencer o jogo, para ser campeão. E a equipe deles entraram para bater na gente, para praticar violência. E o juiz perdeu um pouco o controle do jogo. Não pode deixar isso acontecer. Várias faltas ali aconteceu e ele não marcou. E isso pode acabar estragando um pouco o espetáculo, né? Não podemos deixar isso acontecer. Para fechar, o que o Ney Franco pediu para vocês? Relacionado, lógico, ao futebol e, de repente, para tentar evitar mais confusão? Pediu para que a gente tenha a cabeça no lugar, para que a gente continue jogando futebol sem perder a cabeça, sem bater, jogando com inteligência. A gente tem que responder na bola. Se a equipe deles querem bater, o juiz tem que inibir isso e tem os seguranças prontos aqui para isso. Obrigado, Lucas. Kleber. Bom, são 11 horas
e 16 minutos da noite. Como a gente tinha mostrado ao vivo, agora mostra em replay o momento em que o quarto árbitro vai pro vestiário. Júlio Bascunet, o quarto árbitro indo pro... E não voltou, né? Foi e não voltou. Foi mais um que sumiu lá no túnel. Enquanto isso, a torcida do São Paulo já não segura mais o grito. Aqui, esse pessoal de... Agora, tá voltando, entrou uma comissão de gente de terno e gravata agora. Acho que são seguranças da Federação Paulista. São seguranças. É. Esses que entraram agora são seguranças. Fica um clima absolutamente distante de qualquer cenário imaginado, desejado para um jogo de futebol. Primeiro era a presença da polícia, primeiro aquela confusão na saída. A gente até mostrar para você com as imagens de tudo que aconteceu, né? Tudo que vem rolando nessa decisão de Copa Sul-Americana, a gente separou algumas imagens que pode mostrar e que imagens certamente ilustrarão o que está acontecendo. Ó, na saída do jogo, o Lucas, que foi atingido pelo Urban com uma pancada que sangrou o nariz dele, o Lucas tirou o algodão que estava ali para estancar o sangue e mostrou, quase como oferecendo ao adversário. Uma provocação com grande dose de ironia. Aí os jogadores, o Urban ficou meio assim só na fala. O Ferreira, o número 4, tá vendo? O momento em que ele ofereceu. Aí foi o começo. Acabou o primeiro tempo, o Urban que atingiu o Lucas. O Lucas mostrou. E o Urban, a primeira reação do Urban foi só falar. O Urban está indo atrás do Lucas, mas não está com nenhuma atitude mais agressiva. O Wellington já chega para tirar. E este número 4, o Ferreira, este me parece ter sido o mais agressivo dos jogadores, aquele que foi lá mesmo para acender o pavio. Ele, outra vez, que está aí, ó, com o Paulo Miranda aceitando o desafio. Foi quando chegou o Dias e deu uma pancada por baixo ali no... na região do abdômen do Paulo Miranda. Enquanto a gente está revendo aqui as imagens que mostram o que aconteceu, o Paulo Miranda e o Dias foram expulsos, os jogadores foram para o vestiário. E aí vem as informações. Inconformados, os jogadores do Tigre teriam ido para a porta do vestiário do São Paulo. E ali naquela confusão, nos corredores, lá nos vestiários, segurança, polícia, e o Tigre até agora não voltou. E é uma imagem lamentável e triste, porque o Morumbi tem mais de 60 mil pessoas. O torcedor de São Paulo está aqui para comemorar título. O vestiário continua vazio. A polícia guardando a porta do vestiário, olha. Quanto tempo a gente não... Eu me lembro, por exemplo, de ver uma imagem dessa. Os seguranças da federação entraram no campo. Aí pode haver... para a questão dos seguranças da federação, uma explicação. Se o jogo não rola, o São Paulo vai receber a taça. Se o São Paulo vai receber a taça, os seguranças ficam aí para evitar torcedor mais empolgado que resolve comemorar lá dentro do campo. Essa pode ser a explicação da presença dos seguranças da Federação Paulista. Alguém falou Federação Paulista, que pode ser Comembol. Agora, vem uma informação... também por rede social, que o pessoal está monitorando, e que essa informação é uma informação tida como oficial da Confederação Sul-Americana de Futebol, que é a confederação que organiza o campeonato. Por este veículo, o jogo só começa com a autorização do Henrique Ossos. O que me parece muito estranho é a presença do Henrique Ossos aí no campo. Mas é a única pessoa que pode acabar o jogo, né, encerrar a partida ou suspender ela temporariamente. Dirigente nenhum? Não, nenhum. Essa decisão ela é exclusivamente do árbitro. Dirigente nenhum? Não, nenhum deles. Só quem pode tomar essa decisão é o árbitro. É o árbitro, lógico, ele pode pedir informação. Ouvir uma informação. Pedir informação ao delegado do jogo, perguntar
até mesmo o comandante do policiamento, se há condições de segurança para continuar ou não a partida. Mas a decisão final, a decisiva, é dele. Ó, agora está havendo um anúncio aí, porque está entrando, mais gente está entrando, o que me parece agora já ser cúpula de Confederação Sul-Americana. Estão anunciando o público, né? A renda de 3.942.000, a renda líquida de 2.900. Você chegou a ver o público? Ó, o Ney, o do lado do Ney é o Éder, né? Que é o assistente do Ney. Estão conversando e ouvindo. É uma pena, né? É lamentável, na verdade é lamentável. Isso não tem nada a ver com... Hein? 2012, terminando. Ah, e tudo para ser uma festa linda. 12 de 2012, para terminar o ano, para terminar a temporada. Copa das Confederações, ano que vem, Campeonato do Mundo, Messi arrebentando, quebrando o recorde. A gente procurando, né, campos melhores, estádios melhores, competições mais bacanas que todo mundo gosta. Chega uma final de campeonato, 60 mil pessoas, e os caras brigam na saída, ficam bravos, resolvem não voltar pro segundo tempo. Kleber, pois não. Olha só, Kleber, a imagem ela não é a melhor possível, claro, mas aqui embaixo das arquibancadas dá para dar uma espiada do que está acontecendo lá embaixo. Dá para ver o quarto árbitro reunido com dirigentes da Comebol e também eu consigo ver daqui um membro. A gente está vendo aqui, Marco, está ali de vermelho ali o quarto isso, árbitro. Isso, exatamente. Né? Tem alguém aqui de terno conversando e aí não dá para ver com quem ele está conversando. Provavelmente são pessoas da Confederação Sul-Americana, o quarto árbitro, e ali escondido por essas grades, pela parede, alguém, um representante do Tigre, né? É isso. Me dá a impressão, pelo que eu conheço do Morumbi, porque joguei muitas vezes aqui, que eles estão na porta do vestiário do visitante. Que e o time está todo dentro do vestiário e eles estão tentando uma comunicação para ver o que vai ser. O delegado do jogo da Comebol, paraguaio, tá lá dentro também conversando. Porque para a gente, para visualizar a imagem, se você pegar a imagem aqui do Morumbi, quem assiste bastante jogo já deve ter uma noção. Você pega o gol ali do... onde o São Paulo fez os dois gols, né? Se você vem do meio campo em direção a esse gol, à sua direita, o vestiário do São Paulo, que é, imaginando embaixo da arquibancada que fica atrás do gol, é bem central, assim, o vestiário do São Paulo. Mais à esquerda, mais perto da bandeirinha de escanteio, é o túnel do Tigre. E eles descem e viram ali à esquerda e caem exatamente no vestiário do visitante. E o árbitro que entra pelo meio, como você acompanhou. Aí é exatamente como disse o Caio. Geograficamente, se você voltar aqui para o campo e desceu aquele túnel que a gente mostrou várias vezes vazio, você vai descer aquele túnel indo direto, uma curvinha aqui para a esquerda, você vai sair aí, ó, na porta do vestiário do Tigre. É o que se imagina. Ou tentando convencer, ou tentando obter uma informação definitiva. Mas eu repito, redes sociais já estão dando algumas, o jogo suspenso. A da Comebol, que só o Henrique Ossis pode resolver a parada. E o juiz não tem que ir lá ou não deve ir lá? Não. Aí vai o quarto árbitro. Ele não deve ir lá. Não, ele vai receber informações de um membro oficial da equipe de arbitragem. Nesse caso, o Rúlio Bascunhã, que é o quarto árbitro. E as argumentações continuam. Agora ele vem ouvir mais informações também desse senhor de terno, que deve ser da direção da competição, né, da Comebol. Kleber, esse de terno com a gravata clara é da Comebol. Estava ao lado da mesa durante o jogo. É um aqui que está com a gravata listrada aqui, ó. Saiu agora do centro do campo, onde ele estava com o árbitro, está se dirigindo para trás do banco onde estava o Tigre. Ali está, pela imagem, dá para ver o brasileiro Dário Góes também, que é membro da Confederação da Comebol. Também é membro e é um dos delegados da Comebol dentro desses jogos oficiais. Intermedia tudo assim aqui no Brasil. O trio de arbitragem está indo lá para o fundo. Também está conversando. Parece que
Estão se deslocando para o vestiário ou não, até não, mesmo para buscar estão indo em direção, né, ao vestiário do Tigre. E vamos falar a verdade, né? É uma falta de respeito com os 60 mil torcedores que estão no estádio. É uma falta de respeito com o adversário, com a organização do campeonato. É uma falta de respeito porque você carrega a bandeira de um país que tem uma história muito bonita no futebol, que é o caso do futebol argentino. Esses caras vieram aqui só para bater e arrumar confusão. Então não adianta a gente ficar procurando. Poxa, entre em campo, o que aconteceu de tão grave assim para não querer voltar ao campo? São Paulo teve um indício de confusão, um início ali com a provocação do Lucas, mas não aconteceu nada para eles acharem que não tem que voltar para campo. Kleber. Oi. Não, eu conversei com um senhor argentino que é da segurança do Tigre e ele estava me dizendo que tem 3 ou 4 jogadores que estão machucados por causa da briga que houve lá embaixo com seguranças e que a vontade mesmo é de não retornar, mas que o presidente do clube, enfim, outros dirigentes estão tentando convencer o pessoal a voltar, até por respeito à torcida que está aqui, a torcida brasileira e os argentinos também. O árbitro parece que está falando aí, né, Abel? É o Henrique Osten. Aqui o Ney Franco. Ele disse que vai esperar 5 minutos mais e que se não os jogadores não voltarem, se o Tigre não voltar, ele vai encerrar a partida. É uma situação delicada para todo mundo e muito chata, muito desagradável para o espetáculo. Muito desagradável. É pior do que aquela de acabar a luz lá em Resistência. Muito pior. Porque aí é um espetáculo interrompido, né? É um espetáculo que para. Olha, volta aí o quarto árbitro. Ele estava ali com o Bandeirinha, com o Francisco Mondria. E os dois vão conversar com o Henrique Osses. Né? Aí é o relatório oficial, né? É quem estava lá, você lembra daquela imagem, naquela imagem difícil com a grade ali, era esse quarto árbitro que estava participando da conversa ali na porta do vestiário do Tigre. O Mondria, que é o careca ali, também foi lá perto e os dois conversando com o Osses, pouco mais de conversa ali. Indo pro meio campo. Ele fez o sinal agora, Kleber, com a mão. O Gaciba até pode fazer a tradução pra gente, né? Só marcou, se você tá saindo um policial, ali do vestiário do Tigre, estão saindo dois policiais, tá? Estão subindo agora aí, eu não sei se eles vão querer falar, se eles poderão falar. Mas o sinal que ele fez foi o quê? De 5 minutos ou de 5 minutos, é. Espera, se não acaba. É aquele papo, 5 minutos. Me parece até mesmo uma atitude completamente, agora, burocrática, né? Parece que só estão aguardando o tempo regulamentar se esgotar para fazer os trâmites e dar a partida por encerrado. É, quando os árbitros chegaram, ele está fazendo sinal. Sabe aquele sinalzinho que eles fazem no calção, né? Para mostrar acréscimo. Ele mostrou discretamente 5 e acaba. Exatamente. Provavelmente falando até mesmo com o inspetor de arbitragem que está do lado de fora, que é o Aristeu Leonardo Tavares, aqui do Brasil. Para ele entender. A torcida do São Paulo vai ficar chateada de não ter segundo tempo. Mas passa logo, logo a chateação na hora que a taça chegar. Agora, é triste, lamentável, é indiscutivelmente meio surreal, né? Uma coisa inimaginável que uma confusão dentro do campo se estenda para o vestiário, lá para os corredores. Isso não é inédito. Já aconteceu mais de uma vez na história do futebol. Agora, que a conclusão seja tão radical assim de não ter segundo tempo, o torcedor vai voltar para o clima da festa, grita pelo Lucas, grita pelo São Paulo. É uma despedida pela metade do Lucas, né? Meio jogo final do Lucas. Ele que em janeiro estará se apresentando ao Paris Saint-Germain da França, contratado a peso de ouro para ser reforço do time francês. Até tem uma curiosidade depois, Cléber, para a gente ver.
Porque caso o Tigre não volte, teoricamente, pelo VO, ele é eliminado da competição. Ele sendo eliminado da competição, talvez até perca, né, perca a vaga para Libertadores da América para o ano que vem. Bom, os jogadores do São Paulo, estão dentro do campo. O Ney Franco está na beira do campo. O Adalberto Batista, diretor de São Paulo, está dentro do campo. Não sei, inclusive, se o São Paulo tem alguma posição oficial. O quarto árbitro, mais um pique do quarto árbitro até o vestiário. E seria interessante, o Abel está indo para ali, para saber a posição do São Paulo, para saber o que o São Paulo tem de informação, se é que o São Paulo tem alguma, porque o Rogério de vez em quando encosta lá no árbitro, o capitão ouve do técnico. Vamos ver, o Adalberto está aí pertinho do Abel Neto. Adalberto, qual a posição do São Paulo? O que passa? Não sei se a Comebol ou o trio de arbitragem passou alguma coisa para vocês sobre o que pode acontecer, o que eles vão resolver sobre isso? A gente fica triste, né? Principalmente quase 70 mil pessoas aí aguardando. Acho que é uma atitude muito antidesportiva, né? Perante todo o público. E segundo a arbitragem, parece que eles vão aguardar um tempo regulamentar para dar W.O. aí no segundo tempo e declarar o São Paulo campeão. Mas isso são tudo informações extraoficiais. Eles vão lá, falam depois. Então vamos ver se é isso que vai ocorrer. Esperamos nós que o time entre e que o segundo tempo ocorra de forma normal. Isso aí, Adalberto Batista. Diga, cara. Abel, se ele confirma alguma confusão lá dentro do vestiário, né? Vamos ver, ele tá. Enquanto tá o Abel, vamos ver se o quarto árbitro fala alguma coisa aí, ó. Passou na velocidade. Esse símbolo com a mão aí não é um símbolo muito promissor para um jogo, hein? O jeitinho que ele botou a mão ali não é muito promissor para o jogo. Henrique Ossis tem, inclusive, sistema de rádio. O Rogério está lá perto, só na escuta. Acabou o jogo. Frustrante, mas com o sinal do árbitro, com a festa, foi meio jogo só, mas cabe dizer, São Paulo, campeão da Copa Sul-Americana de 2012. Para a entrega da cerimônia, fica claro que o Tigre resolveu não votar e que o São Paulo vai ser premiado como campeão. Olha o Luiz Fabiano aí. Luiz Fabiano, claro que viria para o campo para comemorar, ele que sofreu, errou e sofreu, mas tem aí ainda o apoio, tem como deve ter o apoio da torcida e o São Paulo comemora. Repito, do jeito frustrante, chato, meio a antiga. Antigo bom de você relembrar, de você ter saudade, né? É um antigo ruim, o jogo acabar depois do primeiro tempo por causa de confusão. Imaginávamos que isso não aconteceria mais. Pois não, Macoré? O delegado do jogo é o senhor Francisco Figueiredo, ele está agora no gramado, está se dirigindo ao centro do gramado, ele foi cercado pelos dirigentes do Tigre que eles vieram lá do vestiário. O que tem de oficial entre as pessoas da Comebol, vou esperar ele sair do gramado para tentar conversar com ele, é que com o jogo sendo encerrado, o São Paulo é campeão de fato. Porque não vai ter muita outra explicação, né, Leonardo Gaciba? Aquilo que a gente fala do W.O., que é quando um time não chega num jogo, não comparece a um jogo, e aí a partida, vai, o time A contra o time B não aparece, o time A é considerado vencedor por W.O. Exato. Não veio, perdeu o jogo.
vai ser um W.O. do segundo tempo. É, exatamente. Não, e até porque a equipe tem um tempo pré-determinado para regressar para a segunda etapa. Não foi jogador machucado, não houve nada demais. Estava todo mundo em condições de disputar a partida e negaram-se a jogar, né? A não ser que tenha acontecido alguma coisa de absurda que a gente não tenha conseguido ver lá embaixo na parte do vestiário. Que de fato tem um monte de mistério ali nesse corredor que vai se apurar e vai se ouvir. O São Paulo faz festa. O Marco Aurélio falou que tinha gente do Tigre no campo. Se você encostar em alguém e ouvir alguma informação, Marco, o lado do Tigre da questão, fique à vontade. Os jogadores do São Paulo comemoram, vão para perto da torcida. Fato é que depois de 3 títulos da Libertadores, 3 títulos mundiais, os campeonatos brasileiros, os 6 que o São Paulo conquistou e os 3 seguintes, aquele tricampeonato brilhante de 2006, 2007 e 2008, veio um pequeno jejum que já incomodava o torcedor do São Paulo, que fazia tempo não gritava campeão, que já ouvia brincadeira de um ou outro adversário. Agora, neste 12 de dezembro de 2012, pela metade o jogo, mas o São Paulo vai ter mais uma taça na sua galeria de troféus. O São Paulo com um gol de Lucas e outro de Osvaldo no primeiro tempo, e com uma confusão na saída e lá nos vestiários, e a decisão do Tigre de não voltar, o São Paulo é campeão. Vamos ouvi-lo. Neste momento. São Paulo é campeão? Como? A informação. Que se negou a entrar o equipo de Tigre à cancha. A única informação que tenho. Os golpes não. Como? Que os golpearam. Segundo as versões de ellos, eu não pude ver, igual que você tampouco pudo ver. Ele está dizendo que não pôde ver a versão. Com o jogo encerrado, o São Paulo é campeão? Sim. Sim, São Paulo é campeão. A palavra única e definitiva, como a festa nas arquibancadas e já no gramado do Morumbi. Essa festa confirma o São Paulo campeão da Copa Sul-Americana. Rogério, que levantou tanto o troféu como capitão do São Paulo, levanta um inédito. Esta Copa Sul-Americana, que começou em 2002, vivemos esse ano a 11ª edição. Kleber, estou aqui com o Tolói, chegou do Goiás e já foi campeão. É verdade. Fico muito feliz com meus companheiros. Fui bem recebido por todos. Ouvimos um começo de Tolói e depois um verdadeiro coral, né, de campeões. São 5 títulos da Argentina, 1 do Peru, 1 do México, 1 do Chile, 1 do Equador e agora 2 títulos brasileiros na Copa Sul-Americana. O Internacional e agora o São Paulo Futebol Clube, campeão da Copa Sul-Americana 2012. O São Paulo, que já tinha vaga assegurada na Libertadores do ano que vem pela campanha, pelo quarto lugar no Campeonato Brasileiro. Este título também dá direito ao campeão de ingressar na Libertadores. Então o São Paulo, em duas competições, em duas frentes, conseguiu o objetivo de voltar. Depois de 7 participações seguidas, ficou fora das duas últimas. No ano que vem estará lá. E a festa no pódio, no palco, montado no campo do Morumbi, é São Paulina. Olha o Ganso ali, ó. Chegou agora e já está gritando, é campeão, com a camisa do São Paulo. O elenco do São Paulo comemora uma campanha com 2 vitórias sobre o Bahia, as 2 por 2-0, um empate por 1-1 e outro por 0-0 com o Liga de Loja. Fala com o capitão. Rogério, claro que não foi da forma ideal, não terminou, né, o jogo do jeito que deveria. Mesmo assim, tem que comemorar São Paulo campeão. Queria que você falasse desse título. Eu fico feliz pelo título que eu não tinha. E o que aconteceu foi o que eles provocaram durante 135 minutos. Eles bateram todo o tempo, lá, aqui até agora. Só que eles não esperavam talvez que saísse um primeiro tempo 2-0. Eu acho que é realmente muito mais fácil ficar lá no vestiário do que voltar e enfrentar uma situação. Não sei o que aconteceu, não sei o que passou realmente. Dentro do campo houve a discussão, eles provocaram todo o tempo.
Agora, aqui não passou absolutamente nada. Nada que no futebol não acontecesse outras vezes. Agora lá dentro não sei o que eles dizem que aconteceu. E uma preparação boa para a Libertadores, o São Paulo volta a ganhar um título internacional e já volta a Libertadores ano que vem. Traz confiança, eu acho que isso é legal. Agora nós temos que evoluir bastante, principalmente com a ausência do Lucas. Nós temos que achar, remontar um time para o ano que vem. E que tem que ser mais forte, porque hoje ainda nós estamos um pouco abaixo de clubes como o Fluminense, como o próprio o Corinthians, que está mais tempo jogando junto, apesar de a gente ter vencido os do brasileiro. Mas eu acho que a gente ainda tem que evoluir um pouquinho mais para almejar um título. Tá aí o capitão já sendo chamado. Diga, Marco. Você está com o capitão Rogério, o mito do São Paulo. Eu estou aqui com o Jadson, recém-chegado, no início contestado, mas hoje afirmado e festa, né? São Paulo é campeão. Graças a Deus, a nossa equipe conseguiu chegar nessa final. Todo mundo estava muito ansioso aí para começar o jogo logo. Conseguimos fazer um bom primeiro tempo, 2-0. Eu acho que a nossa equipe jogou com o coração esse jogo. Todo mundo estava querendo ganhar muito esse título, dar esse presente para a torcida de final de ano. E graças a Deus, nesse final de ano consegui meu primeiro ano aqui com o título. Estou muito feliz, espero conquistar mais. Jadson, uma coisa que para a gente ainda é um mistério. O que aconteceu lá nos corredores, no corredor que liga os dois vestiários, essa possível briga? O pessoal do Tigre é cheio de querer arranjar confusão e eles... O que eu ouvi ali que eles tentaram arranjar confusão com segurança ali e levaram a mal, a pior, né? Então acho que é por isso que eles não quiseram voltar e eles deram essa justificativa aí para não voltar, né? É ruim, porque um estádio cheio, um espetáculo desse aqui, eu acho que tinha que ter um segundo tempo, ia ser com um gostinho especial aí. Ou seja, eles foram pro vestiário deles e aí foram em direção ao vestiário de São Paulo. Eu não sei, eu tava dentro do vestiário lá, só via a confusão lá e eu não sei o que aconteceu direito, mas o bicho pegou, você viu isso daí. Acho que esse título que é pra quem? Isso aqui, pra toda a torcida de São Paulo. Eu acho que os meus filhos, né, o Matheus e o Miguel, minha mulher, né, a Renata, e também aí para os meus pais que estão aqui hoje. Eu acho que são para todos aqui dos São Paulinos do Brasil. Kleber. Aí o Jadson falando, depois de eliminar a Bahia e Liga de Loja, o São Paulo passou pelo Universidade do Chile, que foi campeão da Sul-Americana no ano passado, com dois belos jogos, 2-0 e 5-0. Contra a Católica, dois empates, 1-1 e 0-0. Contra o Tigre, 0-0 lá e 2-0 aqui. Com este gol do Lucas, que se despede do São Paulo com um gol, com um título. Vai para o Paris Saint-Germain aos 20 anos de idade. Com a experiência de um título conquistado, desabafando, tirando o peso de uma grande revelação não ter conquistado o título. E ainda deu um passe para o Oswaldo fazer um segundo gol. E o São Paulo ganhou. Já abraçou o Milton Cruz, já abraçou a direção, abraçou o companheiro. Carregado é o Lucas, claro, um grande personagem. Que é isso, né? Esse encontro das gerações. Do Rogério, que em 92 ainda era reserva no time profissional do São Paulo, para no ano seguinte já participar, inclusive, da campanha da Libertadores. Não foi campeão da Libertadores em 92, mas em 93 já estava inscrito e foi campeão da Libertadores. E o Lucas nasceu exatamente em 92, quando o São Paulo ganhou a sua primeira Libertadores. 20 anos depois, um título internacional, a Copa Sul-Americana, com a participação do Lucas na despedida dele. O ministro Aldo Rebelo, ministro do esporte, está lá com o Rogério Ceni, cumprimentando o Rogério Ceni. O presidente de São Paulo, ali de costas, Juvenal Juvencio, abraçou o Milton Cruz. Agora é hora da festa São Paulino. Aquela história. Chato, frustrante por ter sido meio jogo. Mas 1-2-0. 1-2-0. E agora é o Jesus Lopes, diretor de São Paulo. Todo mundo, enfim, dando o seu recado para o Lucas. Que teve, como mostram as imagens, Caio, um jogo bem disputado. Enfim, uma carreira muito boa no São Paulo, né? Começou no São Paulo, garoto com 18 anos, foi ganhando espaço, experiência, disse que precisa evoluir, em determinado momento mesmo teve ali uma trava, um pequeno, uma bifurcação, por onde eu vou, aquela história do driblo muito ou passo mais. Hoje parece a caminho de uma maturidade que vai ser importante para ele, para o Paris Saint-Germain,
para a seleção brasileira na Copa das Confederações e na Copa do Mundo. Vai chegando ali, como hoje muito mais cedo a molecada chega, ele vai chegando aos 20 anos e se despede em grande estilo, Caio. Em grande estilo, é um menino do bem, um moleque que foi revelado pelo São Paulo, ama o que faz, tem muito respeito pelo clube e demonstra tudo isso dentro de campo. Deu um grande exemplo de profissionalismo e comprometimento. Jogou a vera todos os jogos, não tirou pé de dividida, fez questão de jogar em casa e fora de casa. E com uma qualidade, com um amadurecimento ao longo dos jogos que realmente chama atenção. Que ele seja muito feliz no Paris Saint-Germain. Que ele tenha o mesmo brilho que ele encerra a carreira, ou pelo menos essa pequena participação, esse início de participação profissional aqui no São Paulo. E que, pelo que eu estou vendo da evolução dele como jogador, com a cabeça e a maneira como ele lida com o sucesso, inclusive com as críticas que vão vir e vieram em algum momento, é um nome para a Copa de 2014. Campeão pelo São Paulo da Copa São Paulo de Futebol Júnior em 2010. Aí veio para o time de cima, disputou hoje o jogo de número 127. Marcou o seu gol de número 33. Agora vai trilhar aí novos caminhos, representando o futebol brasileiro na Europa. A gente costuma hoje lamentar que o futebol do Brasil não tem protagonistas do meio campo para frente nos principais times europeus. Tem o Hernanes na Lazio, mas o Lazio não é, está bem no campeonato italiano, mas agora vai para o Paris Saint-Germain, um dos principais da França, que joga a Liga dos Campeões. De repente, para voltar o futebol brasileiro a ter protagonistas, e o que será importante para a vida do Lucas, da família do Lucas, vai deixar saudade na torcida do São Paulo, mas também para a seleção brasileira. O Nicolas Leoz ali à direita entregando o troféu. O Lucas, esse troféu deve ser do melhor jogador da partida, eu imagino. Melhor jogador da partida, o Lucas, ali à direita, perto ali do Lucas Leoz, do Nicolas Leoz, o troféu de campeão da Copa Sul-Americana. E os prêmios vão sendo entregues para o São Paulo. As medalhas já foram distribuídas. O Lucas levanta aí o seu troféu. Um segundo troféu ali que o Lucas está erguendo. O Lucas recebeu a medalha dele, depois recebeu esses dois troféus. Se o Abel e o Marco Aurélio puderem checar ali esses dois troféus que o Lucas recebeu, um pode ser pelo melhor jogador da partida, são dois troféus que ele recebeu. E esse agora aqui, ó, que está aqui à esquerda do Nicolas Leoz, o presidente da Conmebol, vai ser entregue para o capitão Rogério. Os jogadores do São Paulo recebem as suas medalhas e já estão ali levando o clima de festa para o pódio. Título internacional para o São Paulo. E muitos desses jogadores, né? A gente for puxar aqui pela memória, o Rogério, claro, campeão. Paulo Miranda, Rodolfo. Rodolfo talvez tenha pegado já o último brasileiro, 2008, mas não tenho certeza, não. Acho que não. Não, né? Tolói, Cortez, inéditos. Inéditas as conquistas. O Wellington estava chegando, garoto ainda. Denilson estava chegando, chegou a ser campeão pelo São Paulo. Até lá no começo da carreira dele, 2005, 2006, São Paulo indo a decisões de Libertadores. Jadson chegando agora. Lucas, primeiro no profissional. William José. Luiz Fabiano mesmo, que tinha o São Paulo, vai comemorando um título internacional, o primeiro dele. E o Oswaldo a mesma coisa. Por isso que é essa festa toda aí, ó. Os membros integrantes da comissão técnica do São Paulo também estão passando ali para que recebam as suas medalhas. O técnico Ney Franco. O Ney Franco chegou hoje a 40 jogos no comando do São Paulo. 20 vitórias, metade dos jogos ele ganhou.
empates e 9 derrotas. Rogério Ceni. As duas gerações. Lucas, o primeiro título. O Rogério, mais um. Como ele disse pro Abel, inédito. E recebe a taça de campeão da Copa Sul-Americana de 2012. Pode para levantar a taça. Vai dar uma desalojada nos dirigentes, no cerimonial. Ele dá uma quebrada para chamar os companheiros bem para perto ali. Está chamando o Lucas. E o Lucas, ó, vai levantar junto com ele. 20 anos separam os dois. E deu uma abraçadeira para o Lucas. Para o Lucas levantar a taça. Bacana, bacana. São 20 anos de diferença de idade. São 20 anos de futebol do Rogério e 20 anos de idade do Lucas. E ganha a homenagem de levantar a taça. Campeão da Sul-Americana. Ele mostra o quanto ele é querido pelos companheiros. O quanto ele é respeitado como jogador. Tanto é que todos falam que o São Paulo agora precisa pensar no substituto do Lucas. O torcedor do São Paulo canta, comemora. Fique ligado aí, ó. Curta com o São Paulo o título da Conmebol, da Sul-Americana, promovido pela Confederação Sul-Americana, pela Conmebol. E os dois troféus que o Lucas recebeu, um foi de melhor jogador da partida e outro de goleador, pelo gol que ele marcou. São Paulo, campeão da Sul-Americana, os 25 jogadores do São Paulo inscritos e campeões da Sul-Americana de 2012. Rogério, João Felipe, Rafael Tolói, Rodolfo, Wellington, Cortez, Lucas, Paulo Henrique Ganso, Luiz Fabiano, Jadson, Ademilson, o Lucas Farias, o Paulo Miranda, o Edson Silva, o Denilson, o Cícero, o Osvaldo, o Maicon, o William José, foi artilheiro do time com 3 gols. Casemiro, João Schmidt, Denis, Douglas, Leonardo, Rodrigo Caio. Time do técnico Ney Franco, o São Paulo campeão da Sul-Americana. E que bonita atitude do Rogério, né? Um gesto simples que mostra toda a grandeza de um ídolo. O Lucas merecia mesmo essa homenagem. O Lucas merece ser o grande astro dessa festa. Merece o abraço desses quase 70 mil torcedores que estão aqui por tudo aquilo que a gente já falou durante a transmissão. Ao som do hino do São Paulo... No alto-falante do Morumbi e na voz, nas vozes de mais de 60 mil pessoas. Hora de volta olímpica. Taça na mão. E vão todas elas, né? A do melhor jogador, a do goleador e a de campeão da Sul-Americana. Sua fundação, o São Paulo Futebol Clube, dia 16 de dezembro de 35. Tem as origens do São Paulo da Floresta, mas o São Paulo Futebol Clube é 16 de dezembro de 1935. Kleber. Ney Franco. Perto de comemorar aniversário o São Paulo. 77 anos e o técnico campeão fala com o Abel. Exatamente.
chegou esse ano, já está com o título aí, mais um para o seu currículo no São Paulo. Queria que você falasse a importância dessa conquista, por favor. Acho que muito importante, principalmente pelo jogo feito hoje, o primeiro tempo. Os caras vieram com a proposta de cativa mais uma vez, a gente colocou a equipe adversária na roda, fizemos os dois gols e vimos uma equipe argentina literalmente pipocar na final. Isso foi muito legal, valorizou ainda mais o nosso título. Já serve, mesma pergunta que eu fiz para o Rogério, é uma preparação para a Libertadores da América que vocês disputam agora? Acho que é uma preparação muito boa, uma preparação excelente. Eu acho que essa competição, eu usei até o termo aquecimento para o ano que vem da Libertadores, tem que tirar dessa competição alguns erros que a gente cometeu, principalmente nessa questão da relação jogador-arbitragem e catimba. Infelizmente, o nosso jogador brasileiro, ele pegou uma fama perante aos árbitros sul-americanos, que é Kaká e que provoca, né? Só que a gente viu nos dois confrontos com essa equipe que eles bateram muito, bateram forte. A gente tentou jogar futebol, principalmente hoje aqui. Na hora que finalizou o primeiro tempo, eles fizeram o que eles queriam no canto do campo. Pegou o Lucas. Lucas, no primeiro lance do jogo, caiu. O cara pisou nas costas dele. Então hoje a pipocada argentina foi muito legal e ganhou o talento do futebol brasileiro. Tá aí o Ney Franco. O Ney Franco falou. Firme. Tá aqui o Osvaldo aí, também. E falou firme e duro, Marcos. A cabeça da gente. Menor do Nordeste, e aos poucos ganhar o respeito dos companheiros, da comissão, da torcida. Então isso vai ser muito importante para a minha carreira, esse título. No primeiro ano já conquistar um título tão importante. No ano passado você foi rebaixado no Campeonato Brasileiro, mas fez um bom campeonato e o São Paulo o contratou. Hoje você fez até gol em final, Oswaldo. Dava para imaginar tudo isso, tanta coisa boa? Ah, importante, acho que passei um momento difícil no ano passado, né, caindo com a equipe do Ceará. O São Paulo acreditou no meu trabalho e hoje eu pude mostrar aquele Oswaldo do Ceará e graças a Deus, com o apoio do professor Ney Franco, dos companheiros toda da comissão, consegui ganhar o meu espaço e mostrar todo o meu futebol. Então olha só, para a nossa câmera aqui em frente à torcida, repete aquela dança que você fez na hora do gol, o que foi aquilo? Momento de felicidade, acho que importante é ter saído ali, comemorar junto com os companheiros, e fico muito feliz. Hoje eu sou um homem realizado, no primeiro ano consegui um título tão importante. E que dança era aquela? Ah, uma dança maluca, né? Já não é a primeira vez, já aconteceu outras vezes, mas foi muito bom, a sensação que não tem explicação. Kleber. Muito bem, o Lucas. O Wellington, jovem também, o Wellington do São Paulo, 21 anos, que viveu nessa temporada uma situação difícil, né? Uma fratura, ficou fora um tempão e agora está correndo ali, todo feliz da vida com a taça de campeão. Ney Franco fez uma análise diferente. Primeira vez que, como é que ele falou? É bom ver o time argentino pipocado no final. Ele tem razão. Espero que a Conmebol seja firme, apure o que aconteceu, ouça todas as partes envolvidas, mas eu tenho uma opinião muito parecida com o que o Ney falou e com o que o Rogério Ceni falou, que eles sejam suspensos das competições internacionais, porque é um desserviço que eles prestaram ao futebol, principalmente ao seu país hoje aqui no Morumbi. Não tenho dúvida. Kleber. A frustração é imensa, aconteça o que tem acontecido lá embaixo, foi muito ruim não ter o jogo. Pois não. Ele não jogou hoje, não jogou muito no São Paulo ainda, mas foi campeão paulista pelo Santos e agora já festeja no segundo semestre a Copa Sul-Americana, Ganso. É, até a Recopa também que eu joguei, né, pelo Santos. Né? Ou seja, três títulos. Três títulos no ano, fico muito feliz. Fico muito feliz e é o primeiro de muitos, né, apesar de não ter jogado muito. Mas já estou aqui para ajudar o São Paulo e 2013 promete. Você já tinha visto uma confusão como a que aconteceu lá nos vestiários no intervalo de jogo? Eu nem vi a confusão, não sei o que aconteceu. Mas infelizmente a equipe deles não voltou para a partida, mas o que importa é que a gente foi campeão. Parabéns. Valeu. Tá aí o Paulo Henrique Ganso, Cleber. E eu já estou vendo por aqui que tem muita gente no gramado, você sabe, né? Mas eu estou vendo o William José tirando uma foto bem perto do gol, que é o que ele sempre procura. Você foi decisivo no jogo lá no Chile, quando o Luiz Fabiano não pôde jogar, e hoje jogou bem de novo. E você tá indo embora do São Paulo, William? Infelizmente tô indo embora, né? Fico triste porque tô deixando um monte de amigo aqui, fiz muitas amizades no São Paulo, né? Mas
tenho certeza também que eu vou ser muito feliz também no Grêmio agora. Próxima temporada, se Deus quiser, conquistar título no Grêmio. Quer dizer então que você vai pro Grêmio, recado para a torcida do Grêmio. É, não tô indo pro Grêmio. Tá aí o William José, tá indo pro Grêmio. O Grêmio ganhou uma briga com o Santos. E o Lucas vai falar pro estádio inteiro, é isso, Kleber? Parece que sim, tá recebendo o microfone, tá no palco ali, onde foi feita a entrega da medalha, do troféu. Vamos ver, vamos ouvir, ó. Tá vendo? Tô tentando ler o que tá escrito ali no, na camisa. Tem o meu coração. Vamos ouvir, vamos ouvir. Vocês ficaram para sempre no meu coração. Fala, Lucas, fala, campeão. Eu queria agradecer a todos vocês por todo o carinho, todo o amor. Se não fosse por vocês, eu não teria o prazer de acompanhar em campo com essa camisa. Sempre o meu melhor. Aqui, ó, fala aqui que o Brasil te vê. Eu estou unido, mas pode ter certeza que cada um de vocês vai estar dentro do meu coração. E o São Paulo principalmente, porque eu amo esse clube. E esse título é para vocês. E um dia eu quero voltar a vestir essa camisa maravilhosa e comemorar muitos títulos com vocês. Obrigado por tudo e um grande abraço no coração de cada um. E agora sim, com aquela sensação de dever cumprido que você tanto falou, né, Lucas? Olha, todo mundo sabe que eu sou o melhor jogador. Falando não é muito o meu dom, mas eu não podia deixar de falar, de agradecer a essa torcida maravilhosa que eu amo muito. Graças a Deus eu consegui meu objetivo de ser campeão. Sair com o meu objetivo alcançado. Vou levar cada um no meu coração, sem dúvida nenhuma. Foi a despedida ideal. Tá aí o Lucas emocionadíssimo, né, Kleber? Como deu pra perceber. Ah, mas falou legal, falou bonito. É, foi muito espontâneo, né? Foi muito natural. É, e a reação da torcida, né? Ele agradecendo a torcida, dizendo que a torcida vai ficar sempre no coração dele. E a torcida com as placas de obrigado, Lucas. É, pedindo a volta dele, dizendo que também ele, a humildade dele, faz dele um ídolo. Claro que é uma relação e muito legal, porque outros ídolos do São Paulo, Kaká mais recentemente, às vezes acontece o cara sair assim, meio estremecido. O Lucas não, tá saindo absolutamente na boa, em paz com a torcida, deixando as meninas tristes e chorando, deixando os torcedores preocupados até com a substituição dele, que é uma parada difícil. Ele que fez tudo, começou o jogo claramente pedindo bola, um pouco tenso, olhando aquele estádio lotado e a expectativa de fazer um grande jogo, de ser campeão. Chamou a partida, recebeu um monte de bola, driblou, tomou pontapé, fez gol, deu um passe para gol. Saiu com o troféu de melão em campo, com o troféu do artilheiro e com o troféu de campeão da Copa Sul-Americana. Garoto de 20 anos, bem garoto, molecada hoje evolui mais rápido, assume responsabilidade mais cedo, encara esses desafios como ele vai encarar muito antes do que outras gerações, mas você vê que é um garotão, né? Que vai ter uma oportunidade brilhante na vida de morar numa cidade espetacular que é Paris, jogar num clube que está aí investindo, ao lado de o Leonardo, que está lá como diretor, o Ancelotti, que é o técnico, né? Um italiano experiente, que foi bom de bola e é contra-ador, campeoníssimo no Milan. Ibrahimovic, o Thiago Silva, o Alex, o brasileiro, está lá, o Nenê continua, há quem diga que volte agora, mas enfim, tem um bem estruturado, um investimento novo, que se é bom ou ruim para o futebol, para a tradição do futebol, é outra discussão, mas está ali investido e ele foi um dos alvos desse investimento. Tem tudo para crescer, para amadurecer, para evoluir, para fazer a vida dele, a vida da família. Pô, tem 20 anos de idade, tem tempo.
tempo ainda para jogar lá, voltar para cá, brilhar. Tem mais umas duas, três Copas do Mundo para jogar, se Deus o proteger e o ajudar. E segue o caminho de um outro grande ídolo que o São Paulo teve na sua história, que foi o Raí, né, que também deixou a equipe para defender as cores do Paris Saint-Germain. E é ídolo até hoje lá. Até, respeitadíssimo. Não só pelo que faz dentro de campo, mas pelas posturas e atitudes fora dele. Votado pela torcida do próprio Paris Saint-Germain como um dos maiores, se não o maior da história. De repente pode ser aí a trajetória. Boa sorte para o Lucas, para que ele consiga, se não chegar a tanto, chegar perto disso e fazer um grande trabalho. Ele continua, claro, cercado, procurado, todo mundo quer ouvir na despedida. Chorou na entrevista coletiva antes do jogo, né? Foi depois a brincadeira dos jogadores, jogando água nele, dando um banho nele. E hoje fez a parte. Torcedor do São Paulo soltando a voz, gritou de novo: é campeão, mais um título internacional. Com essa ressalva, né? Uma pena o jogo não ter rolado no segundo tempo por causa da confusão, da briga e da decisão do time do Tigre de não voltar. Em meio tempo, o São Paulo fez 2-0 e comemora. A gente volta daqui a pouquinho para encerrar esta festa do São Paulo, campeão da Sul-Americana 2012. Globo, a gente se liga em você.